Gente, começando mais um episódio aqui do podcast Vida de Mãe. Eu sou a Fabi Santina, sou youtuber, mãe, influenciadora. E assim, gente, aqui nesse podcast a gente fala de tudo, né? De maternidade real, experiências, a gente conversa com especialistas, dicas, tem de tudo. E se vocês não acompanham ainda, o episódio sai completinho toda segunda-feira no meu canal do YouTube, Fabi Santina, e no Spotify. E tem os cortes também no YouTube, que é no canal Cortes Vida de Mãe Podcast. E nas redes sociais, tanto no Insta quanto no TikTok, que é o arroba Vida de Mãe Podcast. Segue lá. E vocês já sabem que a gente tá de casa nova, estamos aqui nos estúdios da You Group. E bora lá para mais uma temporada! Gente, hoje estou com uma convidada super especial que veio de vitória pra cá. Carla Mendonça. Você é muito bem-vinda. <laughs> Obrigada, Fabi. E assim, ó, pra apresentar ela, eu vou ter que ler algumas coisas que eu não tenho. Porque assim, ela tem tanta graduação, tanta coisa, gente. Olha só. <laughs> Não, vou ter que falar. Ela é um anjo para as mães, tá, gente? Eu, inclusive, eu vou aproveitar para pegar umas, uma consultoriazinha básica para mim também. Porque é a consultora dos famosos, neurocientista, coach integral sistêmica, analista de perfil comportamental, especialista em sono infantil maravilhoso, que é disso que a gente vai falar aqui é, <laughs> neuropsicopedagogia e nutricionista. Mestrando em Educação na Universidade da Flórida, gente, assim, tudo, né? Tudo! Influencer digital e mãe também, de três filhos, maravilhosa! Mãe do Edu, do Gugu e do Dani. E tem os seus perfis nas redes sociais, tanto no YouTube quanto no Instagram, que é o Bebê Dorminhoco. Exatamente. É, vai lá seguir já também tudo. E... Ela, ela é de BH, na verdade. A gente estava até falando isso antes de começar o podcast. Eu veio de Vitória para cá, mas é de BH, mineira. <laughs> mineira. Seja bem-vinda. Obrigada, Fabi. Sou mineiríssima, mas, na verdade de governador Valadares, nascida em governador Valadares, mas morei em Belo Horizonte 20 anos. Mas no último ano eu fui para Vitória. E estamos aqui, vim para São Paulo com muita alegria para uhum. gente conversar, para a gente bater esse papo, porque é uma honra para mim estar aqui. Obrigada. Ah, imagina. E a gente até estava falando que foi a primeira vez que você está viajando sem filhos depois de seis anos. Conta para a gente essa experiência. Como que está sendo para você? A trabalho ainda, né? Como que está sendo para você? Fabi, <laughs> tem seis anos que meu primeiro filho nasceu. Uhum. E a maternidade Nesses, nesses seis anos, é, é, eu poderia ter feito muitas coisas, como todas as mães fazem, né? Mas a maternidade ela atinge cada uma de uma forma diferente, Sim. né? Uhum. Algumas mães estão bem, com, voltando ao trabalho, com, com, quando o bebê faz quatro meses, seis meses. Outras abandonam a carreira e querem estar só em casa. E a maternidade me mudou de uma forma que eu não queria estar tá fora de casa. Eu só queria estar em casa com os meninos. Uhum. Então, era uma coisa inacreditável, porque, igual eu tava te falando, o meu filho mais velho ele foi para a escola com quase, seis, com quase cinco anos de idade, porque eu quis, porque eu queria estar com ele em casa, brincando de areia, brincando de massinha, fazendo colagem, sabe? Uhum. Eu tinha meu trabalho paralelo ali dentro de casa mesmo, né? Então, assim, é, é, mas. Eu nunca abri minha agenda para viagens, por exemplo, né? Eu fiz uma ou outra viagem que não tinha assim. Era impossível não fazer. Mas hoje, né, depois de seis anos, eu me sinto assim: Uau! agora eu me sinto leve e livre pra conseguir fazer uma viagem a trabalho e curtir a viagem sabe, uhum. então eu vim aqui pro, pro podcast Vida de Mãe que é um dia de gravação, mas eu me dei ao luxo de ficar três dias aqui pra aproveitar <laughs> São Paulo, essa cidade maravilhosa, sabe aproveitar a viagem, dormir também <laughs> sem filhos e, ai, ai, mas aí é que tá, gente, dormir eu durmo uhum. né, dormir eu durmo. os meus meninos, eles dormem a noite toda, tipo entre dois e quatro meses, todos começaram a dormir a noite toda mas assim, dormindo <laughs> ou não dormindo a mãe não dorme direito, vai Rola uma preocupaçãozinha assim. Você acredita? Você tá tá... acredita que eu durmo? É, né, gente? Ela é especialista em sono. Vou achar que ela não dorme. Olha, <laughs> muitos, muitas mães, muitos pais me perguntam: Carlinha, meu bebê dorme e eu não durmo. Eu fico preocupada. Eu vou lá ver se ele tá respirando. Carlinha, ele tá mexendo. Eu tenho que ir lá ver se tá tudo bem. Eu falo: amiga, assim. Vai dormir, aproveita que ele tá dormindo <laughs> e vai dormir também. Então, assim, é, é, eu adoro dormir, né? Então, eu durmo. Na verdade, igual assim, a gente tava falando desses seis anos, né? Na verdade, tem tem seis anos que eu tô nessa de maternidade só maternidade né querendo viver esse mundo foi um tempo maravilhoso eu poderia ter saído muito antes né uhum. mas é o que a gente tava falando a maternidade atinge cada uma de uma forma e no meu Sim. caso eu quis viver eu estava ali dentro com alegria uhum. foi uma opção hoje os três estão na escola os três já estão maiores então eu tô aqui passeando mas eu tô fazendo vídeo com eles eles estão interagindo junto comigo mostrando as comidas que eu tô comendo então assim hoje eu me sinto segura Leve, tô aqui com leveza, né? Mas uhum. cada uma com seu tempo, né, Fabi? Sim, sim. Não, é uma coisa que até recentemente uma amiga também que foi viajar a primeira vez, o casal sem os filhos, né? E eu falei, gente, eu, eu achava antes que eu ia fazer essa viagem tão cedo e agora ficou assim: eu não sei quando eu vou ter coragem. Ainda, ainda não. Mas uma hora chega lá, né? Uma hora vai ser o momento e tá tudo bem. E é isso, cada uma tem. Tem o seu tempo, cada uma leva de um jeito e as seguranças. E, enfim, tem, tem várias questões envolvidas é, aí. É, e tem gente que quer colocar um peso em cima das mães, uhum. dizendo que, nossa, você vai deixar seu filho com a avó para viajar, nossa, mas assim, uma boa mãe não faz isso. Só que isso é uma mentira, né? Uhum. Que querem querem culpar as mães, querem colocar peso em cima das mães, competição, né? De parto, competição de amamentação, competição de quem fica mais tempo, quem manda para a escola mais tarde. Gente, por favor, isso não existe, né? Exato. Somos somos todas mães maravilhosas desde que a gente se proponha, né, a cuidar dos nossos filhos. A gente vai viajar, mas ele tá bem cuidado em casa, com uma uhum. rede de apoio maravilhosa que vai dar todo o amor, né? Então essa competição não deveria existir. Deveríamos nos apoiar, né? Sim, com certeza. E Carlinha, você fala, você ensina nas suas redes sociais sobre a qualidade de sono dos bebês, né? De uma maneira leve, uma maternidade leve. Explica pra gente um pouquinho desse universo. Olha, gente, é, eu… É isso que você falou. Eu acredito uma maternidade leve. Uhum. O que não significa que ela seja fácil. Uhum. Todas temos momentos muito difíceis. Mas eu acredito que o sono é a base… Porque a privação de sono, ela afeta uh, todo o nosso corpo, né? Ela afeta o nosso cérebro. Então, uma mãe privada de sono, ela não consegue nem se regular emocionalmente. Ela fica com cortisol elevado, hormônio do estresse elevado. Ela fica de uma forma que ela não consegue ter paciência com a criança. Então, uma mãe que dorme bem... Ela é uma mãe com mais equilíbrio, com mais paciência, que vai ter um tempo de maior qualidade com a criança, né? Uhum. Então, uma boa mãe precisa ser uma mãe feliz, precisa ser uma mãe que se cuida, uma mãe bem dormida, né? Então, eu acredito que o sono é a base, sabe? Uhum. Então, eu, eu, eu falo muito isso com as mães, né? É, estudem sobre o sono, apliquem desde o nascimento, que é uma coisa a menos, amiga. Depois é. que estiver dormindo, aí vai aparecer um. Pode ser que apareçam várias outras coisas para cuidar. Então, pelo menos, vocês já estão dormindo. E outra coisa, a gente tem que pensar no seguinte: é... a privação de sono ela afeta o bebê também. Uhum. Se a gente está privado de sono, imagina o bebê que está ali acordando tantas vezes. Ele também fica privado de sono. Uhum. E existe também é, é, um burburinho né? no mundo materno de que ué, se quer dormir, não fosse mãe. Você virou mãe e agora quer dormir a noite toda? Que absurdo! Como se as mães não tivessem o direito de dormir. Olha, agora que você é mãe, você não tem mais o direito de se maquiar, de ser feliz, de se vestir bem, de dormir, de sair com seu marido, uhum. sabe? Isso é uma coisa antiga e que precisa cair por terra, porque nós podemos ser boas mães, excelentes mães, dormir bem. Teremos fases difíceis que o bebê tomou vacina, ele tá com dor de dente, ele vai acordar mesmo, porque uhum. não existe milagre. É, mesmo no meu método, você pode dormir, você vai dormir a noite toda muitas vezes e vão ter dias que o bebê vai acordar, vai chorar e precisa de colo mesmo. Uhum. Então, assim, não existe milagre, mas existe uma maternidade mais leve. Uhum. E como que você começou nesse universo? Como que tudo começou? Fabi. <laughs> Olha, eu era de outra área, né? Uhum. Não tinha que nada a ver. A minha primeira formação é nutrição, né? Uhum. Então, eu trabalhava na área de, de contaminação alimentar e. Na época que eu fui mãe, eu trabalhava na área comercial. Então eu vendia produtos de limpeza para a indústria de alimentos. Hum. Então tinha lá uma indústria de carne, uma indústria de queijo, é, e eu tava ali com os produtos de higienização para matar as bactérias do ambiente, né? É, como nutricionista e representante então das empresas. Então essa era a minha área. Quando o meu nosso primeiro filho nasceu, o Edu, gente, eu tava 10 anos nessa área, tá? Quando ele nasceu Nada mais fazia sentido, sabe? Eu não quero mais visitar cliente, eu só quero saber de amamentação, de parto e de sono. E então eu, eu comecei, eu tive muitas dificuldades também, né? Porque eu não entendia nada, mas eu recorri às minhas amigas. Então eu ligava, eu implorava por ajuda e eu lia livros. Resumo da história: quando ele começou a dormir a noite toda com quatro meses, não foi da melhor forma, tá? Por exemplo, eu fiz desmame noturno com ele, que é um, algo que eu não fiz com os outros filhos, que eu não. Hoje não. Eu não faria de novo, uhum. tá? Mas foi o que me orientaram na época, eu sem conhecimento, né? Então, quando ele começou a dormir a noite toda, com quatro meses, menina, eu falei: Jesus, os bebês podem dormir. E ele acordava no dia seguinte, sorrindo. Eu chegava no berço, ele tava feliz da ah, vida, tá sorrindo. Eu falava: Jesus, os bebês podem dormir. Eu vou ajudar essas mães. Foi assim que tudo começou. Eu vou ajudar essas mulheres porque os bebês podem dormir. E aí eu comecei a ajudar pelo pelo WhatsApp, as amigas, né, de, uhum. comecei a ajudar todo mundo e tal. Até que eu falei: "Gente, eu preciso, eu preciso ajudar de uma forma mais profissional". Porque na verdade, no meu durante a minha, minha primeira gestação, eu fiz vários cursos, sabe? Curso de uhum. parto, curso de amamentação, curso de primeiros cuidados com o bebê. E quando estava é, perto do Edu nascer, eu quis fazer um curso de sono. Eu procurei no mercado. Eu falei, ah, agora eu vou procurar um curso de rotina do bebê. Sono. Não existia. Não existia. Aí eu fiquei impressionada, eu falava, como que existe curso de amamentação, de parto, de dar banho em bebê e não tem curso de rotina? Eu vou chegar uhum. com o bebê da maternidade, eu vou fazer o quê com é, ele em casa? Mas é, aqui, é, é o pânico das mães, você chega em casa com o bebê e você fala, e agora? O que, que eu faço? Que horas eu faço isso? Você entra em pânico, porque você não sabe o que fazer primeiro, né? Foi isso que aconteceu, e não existia nada no mercado. Uhum. E aí eu recorri as minhas amigas, ligava o dia inteiro, resumo. Quando ele dormia a noite toda, eu falei, eu vou criar um curso… De sono e rotina do bebê, mas eu não era profissional da área. E aí eu fui estudar e descobri que existia a profissão de consultora do sono, fui, não existia no Brasil, existia só nos Estados Unidos, me formei lá. E aí quando o Edu estava com 11 meses de vida, então ele começou a dormir a noite toda com 4 meses. E assim, eu fui super rápida em tudo com 11 meses eu estava lançando a bebê dorminhoco. Eu já me formei montei meu curso, inicialmente era um curso para casais grávidos. Hum. Lembra dos cursos de gravidez, sim, de, sim. de de banho do bebê, eu queria dar para casais grávidos. E aí ia ser curso presencial. Mas aí era, um tanto, era tanta burocracia para eu, eu ir nos hospitais, nas clínicas, dar esse curso. E meu marido falou: aqui, por que você não faz isso online? Você vai poder ajudar muitas outras mães de várias cidades. Eu falei, ah, é isso que eu vou fazer. Menina, liguei no estúdio, agendei na semana seguinte, eu tava lá gravando e pronto, lancei o negócio, sabe? Uhum. E foi um sucesso desde o começo porque não existia. Uhum. Então, eu dormi o que foi a primeira, né? Nós Pioneiro, somos né? pioneiros nesse mercado. E assim. Foi tanta, tanta necessidade das mães que aí eu fui lançando mais cursos, né? De mais idades. Hoje eu tenho curso para formar outros profissionais. Então, hoje eu formo consultoras do uhum. sono. Mas eu comecei dessa forma, da minha necessidade. Então, eu estava grávida, precisei de um curso, não existia. E aí eu criei, então, esse curso. Eu lembro que, assim, eu lembro direitinho que uma coisa que mais me marcou, uma maior dificuldade que eu tinha era o momento da soneca. Eu lembro que quando o Edu estava com cinco semanas de vida. Teve um dia que ele estava brincando no tapetinho de atividades. Pensa, um mês de vida. Cinco semanas. Eu não entendia nada, não sabia nem como é que brincava com o um bebê da cidade. Ele estava ali brincando no tapete de atividades. De repente, ele começou a chorar. E ele foi chorando, ele foi chorando, ele foi chorando. Falei, gente, o que esse menino quer? Ele já mamou. Aí peguei ele e coloquei dentro do berço. Assim, pegou do tapete, colocou no berço. Ele chorava mais ainda. Ele chorou o dia inteiro. Dia inteiro, Fabi. Eu liguei para pediatra, né? Que a gente só o uhum, pediatra, uhum. tudo é um pediatra, né? Uhum. Eu o pediatra e falei: olha, ele tá doente. Ele tá doente, eu tenho que levar pro hospital. Menina, chegou de noite. Eu fui estudar, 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 estudar todos os livros que eu tinha. Eu descobri que aquele menino tava com sono. Só que eu tava perdendo o time. Eu tava perdendo, uhum. perdendo o momento de colocar ele pra dormir. E aí, eu entendi que, por exemplo, nessa idade de cinco semanas, o bocejo é um sinal de sono. Então, um bebezinho de cinco semanas, por exemplo, ele fica aí cerca de uma hora acordado só, Fabi. Uhum. Uma hora acordado, aí ele boceja. Quando ele boceja, é um sinal: mamãe preciso dormir. Você leva para o quarto, faz todo um ritual para acalmar, acalmar aquele bebê, e aí sim, prepara o quarto, fecha a cortina, né? liga um ruído branco, e aí sim aquele bebê tranquilo, você coloca ele para poder dormir. Então, olha o detalhe: um bocejo que uma mãe de primeira viagem não sabe. Não sabe. É. Né? Então, aquilo, eu lembro direitinho que aquele bocejo, aprender sobre aquilo, me salvou. Então, eu, eu falei, eu vou ajudar essas mães, eu vou abençoar. E glória a Deus, a gente tem abençoado milhares. Quase seis anos aí já, é. não? Cinco anos. Cinco anos já e ajudando milhares. E você falou que tem cursos, né? Quais são esses cursos? Conta pra gente. Tem muitos cursos. É, assim, o principal é o curso de sono, né? Uhum. É o curso de sono para bebê de 0 a cinco meses, o curso de sono para bebê de 6 a 23 meses. E depois a gente tem os cursos de educação, né? Tem curso de birra, tem curso de inteligência emocional para crianças, tem o curso de briga de irmãos. Misericórdia, gente. <laughs> tem três filhos Nossa, em casa. vocês não acreditam! Abre gaiada que, é que as meninas arrumam só a graça de Deus. <laughs> e tem o curso para profissionais, né? Para formar profissionais é, consultoras do sono, porque a gente chegou. Eu entendo o seguinte. Eu sou uma consultora do sono, um, eu consigo atender um público enorme, já que o meu produto é online. Mas tem, tem gente que quer uma consultoria presencial, em casa, uhum, e uhum. eu não consigo atender, né? Tem gente que não vai se identificar com o meu jeito, vai se identificar com o jeito de uma outra pessoa. Então, vamos formar profissional, gente! Tem gente precisando ganhar dinheiro, tem mães precisando ser atendidas em casa, né? Então, eu falei, olha, vamos, vamos formar profissionais, e é isso aí. Hoje já tem aí uhum. mais de 100 formadas no mercado pelo bebê dorminhoco. E para quem. Eu sei que tem muita mamãe aqui que acompanha esse podcast, né? Ou que tá pra virar mãe, elas podem encontrar seu curso lá no seu Instagram mesmo ou no, seu, no site Bebê bebedorminhoco. Isso, bebedorminhoco.com.br, no Instagram Bebê A gente lançou produtos também, hoje a gente tem uma linha de produtos, né? Uhum. A gente tem Ruído Branco, a gente tem suor ou Saquinho de Dormir, Berço, Bebê Super Seguro. Enfim, tem uma linha já de produtos, Bebê ah, legal. Então vai ficar para vocês aí as informações, fica na descrição também, tá? E tem e-book também. Tem. Conta pra gente do e-book. Olha, eu lembro que uma grande dificuldade que eu tive quando eu descobri a gravidez foi o enxoval. Uhum. Eu pensava, Jesus. O que comprar? O que comprar? para eu não comprar coisa demais. Eu sou assim mais minimalista, sabe? Eu, assim, os negócios comigo é sempre menos, assim. Uhum. E eu olhava aquelas listas de enxoval e falava, Jesus, eu vou ficar aqui até mês que vem pra conseguir. Fazer... Não, era impossível comprar aquele tanto de coisa. E depois, né, de, de ter um filho, de ter dois, de entender tudo que eu precisava, eu fiz um e-book de enxoval. Esse eu fiz assim, da primeira à última palavra. Eu falei, eu vou ajudar essas mães. Não tem um e-book gratuito. De enxoval, uhum. é, que é pra abençoar mesmo os casais grávidos, sabe? Eu, eu falo para eles, baixem. Tudo que tá aqui, vocês podem comprar, que é garantido, uhum, sabe? Que vai que usar. Vai usar. E, e o que não é tão necessário, eu escrevo lá. Tá o item. Não é tão necessário, você vai usar nesse nesse ponto. Então tá uhum. bem explicadinho o e-book. Tem e-book de sono também, né? Tem e-book de atividade com as crianças, mas o meu preferido é o de enxoval. É, de enxoval. é porque é isso, né? No enxoval tem. Tanta coisa que você pode comprar. E aí você fica nessa. Ai, o que, que eu compro? Que... Será que vai usar? E tem muita coisa que realmente é mais um apetrecho assim. Talvez use, mas não é tão necessário. que eu fui vendo ao longo do, do processo, né? Várias coisas eu falei, Nossa, achei que eu ia usar super. Eu falei, gente, desnecessário. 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 E muitas Parece vezes não é nem gosta. seguro. Uhum, Por exemplo, uhum. travesseiro. Um bebê recém-nascido não deveria usar travesseiro. Mas é engraçado que todo kit que não é jogo de cama né vem com o um, um, um... A eu fronha? Assim, a fronha de travesseiro. Eu uhum. falei, gente, pra quê? Tudo bem, pode ser que maiorzinho e tal. Mas sempre vem, né? Eu falo nossa. É, então assim, travesseiro, kit berço, né? Não deveria uhum. ser usado, não é seguro, não é recomendado até um ano de idade. E diversos outros itens, né? Mas assim, então eu fiz com muito amor, com muito capricho. Ele é gratuito. Então assim, pra abençoar realmente, pra gente não ficar passando tanto perrengue, né? Sim, sim. <laughs> e já tem tanta coisa pra gastar com uma criança, né? Pra não gastar com coisa desnecessária. Exatamente. E assim, se a mãe quiser gastar de forma de necessária ótimo ela sabendo que é desnecessário tá bom uhum. olha Porque mãe ela quis, isso exato né eu tenho, eu tenho né minha filha minha filha é menina então pensa quanta bobagem que eu não comprei aí lacinho não sei eu muito mas assim eu sabia que não tinha necessidade né pronto é isso aí Se quer comprar fica à vontade né mas fica sabendo que não precisa Sim, totalmente. E vamos falar primeiro agora, antes da gente entrar mais nesse assunto de sono, que eu sei que a galera quer saber aqui, vamos falar um pouquinho de como foi para você a sua gestação, as suas gestações, né? Uau! Seus três, como passou? Esses três gestações, como que foi para você esse processo? É. Assim, eu tive cinco positivos, uhum. dois abortos, três filhos nascidos, né? Sim. É... E as minhas gravidezes, olha, a primeira, sabe aquela dos sonhos? Você fala, meu Deus, eu não entendo o que essas mulheres reclamam de, de da gravidez. Porque eu não tive nada, a primeira gravidez foi um sonho. Hum. Nunca tive pé inchado, nunca tive indisposição, sabe? Na verdade, eu até tive uma dorzinha no cóccix, no início. Uhum. Mas fiz ali o pilates de grávida, tava tudo resolvido. Mas aí foi só piorando. Uhum. <laughs> A segunda, eu já arrumei um monte de dor muscular. A terceira, eu já não andava, minha filha. No final da gravidez, eu não andava. Eu tive que contratar fisioterapeuta na minha casa. <laughs> e até a posição que eu dormia na cama, teve que ser organizada. Eu tive que colocar um monte de travesseiro entre as pernas. Porque assim, foi só piorando. Mas glória a Deus, né? É, é, os, as, os meninos nasceram com muita saúde, então eu não tenho do que reclamar. Mas assim, foram gravidezes muito desejadas. É, o meu primeiro. Minha primeira gravidez foi um aborto. Essa, hum. assim. Nossa, eu nunca sofri tanto na minha vida. Eu acho que. O meu primeiro aborto. É. Nossa, eu, eu acho que eu fico até sem palavras, porque eu sofri demais. E, e, olha, com... e olha que era com cinco semanas só. É, eu tive recente, né? Eu passei por isso recente com oito, então eu entendo. Eu sei, Fábio. Eu sinto muito é, foi... pelo que você passou. Uhum. E assim, é uma dor absurda. Não tem como explicar, né? Mas eu. eu é do... eu... é doida porque eu acho que assim, antes da gente passar por isso, eu não imaginava tanto. Porque eu falava, gente, é muito no comecinho. Cara, não é. Desde o positivo é. É positivo, não tem, não tem, não tem essa, né? É seu filho, uhum. é sua filha no seu ventre, né? E foi minha primeira gravidez. Então assim, quando eu fui fazer o ultrassom que o coração não batia, né? Pronto, começou. E assim, eu sou uma pessoa muito positiva, feliz pra tudo, busco solução pra tudo, mas aquele, aquele ultrassom de o coração não batia, ele acabou comigo. Eu, eu meio eu, eu não entrei em depressão, mas foi quase, assim, eu acho, uhum. sabe? Uhum. Então foi muito difícil esse primeiro aborto e também eu tinha assim uma insegurança, eu comecei a me sentir assim, será que eu vou ser capaz de engravidar? Eu imagino, eu falei que eu, eu passei por isso recentemente, aí só que eu falei, eu acho que eu tô com um peso a menos por já ter a minha filha. Porque eu não tá passando isso pela minha cabeça, eu falo, eu tive uma gravidez tranquila, eu engravidei com facilidade, então assim, não passa pela minha cabeça do tipo, será que eu tenho alguma dificuldade? Foi só um a, aconteceu. Eu falei, se fosse na primeira gestação, eu acho que o peso seria diferente nesse sentido. Porque eu ia ficar com essas paranoias na cabeça. Será que é isso? Será que é aquilo? Sou eu? O que está que acontecendo? Aí eu falei isso. Por eu já, já ter tido a minha filha, né? já ter tido uma primeira gestação, que também foi super gestação dos sonhos, tranquila, não tive nada, não tive nem enjoo. Eu também, eu também fiquei, eu fiquei com esse pensamento mais leve nesse sentido. É, isso para mim foi muito difícil. Eu pensava, será que eu serei capaz de gerar? Uhum. Será que eu, eu vou conseguir ser mãe? Será que Deus vai me dar essa dádiva? E, e é só por isso que eu consigo entender um pouquinho do sentimento da mãe que está tanto tempo tentando engravidar, uhum. sabe? É, então eu, eu, foi, foi muito difícil para mim, mas graças a Deus, cinco meses depois eu estava grávida, e aí nasceu o Edu, cheio de saúde, num parto normal, lindo, um parto humanizado, lindo, e depois. Quando o Edu tava com cinco meses, ele era bebezinho, cinco meses. Eu já engravidei do Gugu. Caraca. <laughs> e, é, e eu tava doida pra engravidar. É, tava doida pra engravidar. Eu já, gente, eu saí do parto. Meu parto foi do sonho, assim. Eu já saí do parto, doida pra engravidar. Quando o Edu tava com cinco meses, na mão no peito, aquela coisa maravilhosa. Eu engravidei do segundo. Então, quando o, bebê, o segundo bebê nasceu, eu tava com um bebê de um ano e dois meses. Nossa. No colo. Um bebê de um ano e dois meses <laughs> e mais um que acabou de nascer. E eu ali, papa toda obra, amando, feliz, só uhum. em casa, cuidando dos meninos e tal. E aí, eu já saí do segundo querendo engravidar o terceiro. O parto do Gugu foi lindo, humanizado, natural, sem anestesia. Eu achava pouco. Gente, eu achava que esse povo que tinha parto humanizado era doido, né? Uhum. Coisa de índio. Na minha primeira gravidez, eu estudando coisa de índio, povo louco. Lá fui eu também, o parto humanizado, natural, lindo, foi lindo. Mas eu não, não tomei anestesia porque não precisou, porque se precisasse, eu ia tomar. Uhum. Aí pronto. Aí beleza, saí do segundo bebê, já doida para engravidar o terceiro. Só que ele demorou muito para eu poder engravidar. E aí, quando, eu, quando o mas mais novo. Mas muito você diz porque não, não tava engravidando. Não tava, eu tava tentando, uhum. nunca tomei remédio, mas eu demorei pra engravidar do, do próximo filho. Então, é, quando o mais novo tava com um ano e sete meses que eu fui engravidar. Pensa, na, no primeiro eu engravei com cinco meses, o uhum. outro só com um ano e sete meses. Aí engravidei, só que aí veio outro aborto. Uhum. E aí, eu demorei mais um ano e dois meses pra engravidar de novo. Olha que loucura. Demorou bastante, né? Sim. Mas aí engravidei do terceiro filho, então. Já era a quinta gestação, mas né? terceira ali, Terceiro filho. E aí, o Dani nasceu num parto lindo, na banheira, na água, natural <laughs> de novo. Foi um sucesso. E hoje o meu mais novo já tá com um ano e meio. E graças a Deus, três meninos lindos, saudáveis, nossas bênçãos. Então, do primeiro para o segundo, tem um ano e dois de diferença. Isso. E do segundo para o terceiro? Do segundo para o terceiro, uns três anos e meio, três eu acho, a diferença, de diferença. É. Uhum. Aí já estava um pouco maiorzinho, isso. já estava um pouco mais fácil, entre aspas. É, né? é, é porque assim, aí a criança já corre, já, já anda, entende. já come, já conversa, né? Uhum. É, hoje, as mães me perguntam muito isso. Carlinha, qual que é mais fácil, ter grudadinho ou ter mais distante? Em questão de facilidade, é mais distante. É, né? É. Porque os dois muito perto, uh, muitas vezes brigam muito. Os meus são dois homens, brigam muito, sabe? Uhum, então, uhum. assim. E essa, essa brigaiada ali que eles arrumam, você tem que ficar, sabe, apaziguando ali o tempo todo, é cansativo. Então, é, é, é uma distância maior, eu acho, mais fácil para os pais. Uhum. Mas, sem sombra de dúvida. Que um pertinho do outro é mais fácil pra eles brincarem. O Sim. problema é que junto com a, com a, com a, com a, brincadeira, com a brincadeira, vem a briga, vem a briga. <laughs> exatamente. É verdade. <laughs> Corta, ferrou, ferrou. Não, eu e minha irmã também. A gente tem um ano de diferença, assim, certinho. É, minha mãe, eu tinha três anos, três meses, minha mãe engravidou. Mas foi sem querer, sem querer, assim, né? E aí, a gente tem um ano certinho de diferença. Então é isso, a gente sempre foi muito próxima. A gente brincava muito, mas a gente brigava muito. Eu lembro assim que a gente brigava muito. Só que já o meu irmão, a distância é muito grande, são oito anos. Então nunca teve muita interação. Porque imagina, oito anos e um bebê, não tem muita interação, né? Aí quando ele tá adolescente, eu sou criancinha. Então. A gente tem mais interação agora adultos, né? Que a gente tá numa fase mais parecida do que quando criança. Então, eu acho também muito distante também ficar tem isso. A, a, a relação também fica muito distante, né? Mas e para os pais, no sentido de. Porque eu, eu penso assim, ah, uns dois, dois, três anos, a criança entra numa fase que pros pais fica mais fácil, tipo assim, eu falo mais libertador, né? Mais independente de novo. Passar junto, eu falo, às vezes passar por tudo junto já passa de uma vez por essa etapa, sabe? <laughs> porque eu falo, se eu sentir o gostinho da liberdade. <laughs> é verdade, gente. Não sejamos hipócritas. Uhum. É verdade. Por exemplo, eu tava pensando em ir pra um cruzeiro da Disney com as crianças. E aí minha amiga me falou, amiga, dá uma olhada, porque tem cruzeiro que a criança que não tá desfraldada não pode entrar na piscina. Olha pra você ver. Olha hum. as limitações, né? Ah, então vou ter que esperar. Eu não sei se a Disney é assim, eu tô pesquisando. Mas assim, imagina, você não pode ir num cruzeiro, porque… Ou então você vai no cruzeiro e não pode entrar na piscina com seu bebê, uhum. né? Ou então assim, a gente sabe como que os bebês precisam de soneca, por exemplo. Então, é, o seu filho mais velho quer ir pra uma festa, você vai pra festa, mas o bebê tem que fazer soneca. E se ele não fizer soneca, ele começa a chorar na festa. Então a gente… Tem que admitir, é uma fase onde requer mais da gente. Fisicamente, emocionalmente. Você uhum. está brincando ali com a criança o tempo todo, né? Te requer muita atenção. Sentar no chão. Brincar de Lego, brincar de massinha, brincar de areia. Você vai pra praia e você fala, ah, agora eu vou sentar e tomar um sol. Não, você não vai não tomar vai. um sol. Você vai ficar o tempo todo tirando seu filho do mar, porque senão ele entra passando lá dentro, pro e afoga. Solar, Exatamente. Uhum. Então, assim, e aí ele pega uma conchinha, ele põe na boca, e você fala, o bebê tá ali, vai engolir a conchinha. Então, você não para. É uma fase, né? Essa fase, um ano, dois anos. É uma fase, você tem que estar tá ali alerta o tempo todo. Se você deixa um lápis de cor no quarto pro seu, pro seu filho colorir, ele vai riscar a parede. <laughs> né? e é outra coisa é tudo ensinamento você tem que estar o tempo todo ligada no sentido de que uh, meu filho risco a parede e agora o que eu vou trazer de ensinamento para ele né então meu filho olha o, o lápis é para riscar no papel na parede não pode então vamos pegar o paninho para limpar e aí você vai ensinar o seu filho ali a arcar com as consequências do que ele fez você pega o paninho junto com ele vai limpar a parede ensina a riscar no papel então é o tempo todo te requer muito Sim. os pais também têm que se informar muito porque senão eles não sabem nem como agir diante daquilo uhum. e as brigas de irmãos se a gente não tomar cuidado a gente acaba colocando um filho contra o outro sabe Fabi porque por exemplo é, muitos pais com a melhor das intenções, eles comparam os filhos, uhum. né? Então assim, nossa, Fabi, você não comeu a sua comida toda? Olha, a sua irmã comeu. Que que você sente? Problema da minha irmã que uhum. chata. <laughs> Gerou rivalidade entre os irmãos. Uhum. Então, uma coisa que a gente nunca deve fazer com os filhos, por exemplo, é comparar. Se você quer incentivar seu filho a comer mais, meu filho, que tal a gente comer mais para você ficar bem nutrido, ficar, né, uhum. com seus soldadinhos fortes para poder curar as doenças? Então, você tem que se incentivar direto com o seu filho. Esquece o outro, uhum. sabe? Então, assim, a gente precisa se informar, porque é o tempo todo o ensinamento. Então, a gente está o tempo todo fisicamente cuidando da criança e mentalmente querendo trazer um ensinamento para ela, porque isso que é educar. Educar, disciplinar, não é ficar brigando e gritando com a criança. Uhum. Eu lembro de uma vez. A gente estava na casa de praia, é, e o nosso filho de dois anos, eu, ele, a casa de praia era água mineral, né? Aqueles galões de água uhum. mineral. E aí a gente pegou, água mineral é comprada, né? Você não fica deixando a criança brincar com a água mineral da casa toda, da família toda ali. E a gente, eu tava pegando o um copo de água mineral, entregando para ele e ele jogando no chão. E aí eu entendi. Ao invés de ficar falando com ele, não, não joga no chão, não joga no chão. Tudo bem, você pode falar, não joga no chão. Mas eu preciso ensinar para ele o que, que ele pode fazer porque muitas vezes a gente foca no que, que não pode e a criança fica ali o que, que eu posso então nessa vida uhum. já que tudo é não uhum. né então eu lembro que eu peguei então uma bacia de água com os potinhos plásticos e virei para ele você quer brincar de água quero então brinca aqui eu coloquei no chão né a, a, a vasilha ali de água os potinhos que ele podia brincar e aí ele ficou brincando com a água ou seja era uma criança que queria brincar com a água mas não sabia se expressar não sabia chegar para mim e falar mamãe me dá potes de água para poder brincar essa é a sabedoria que a gente tem que ter, né? Então, requer muito dos pais, fisicamente e emocionalmente. Sim, com certeza. E assim, isso vai um pouco no que você fala da questão da maternidade leve, né? Então, como levar a maternidade de uma forma leve? Eu acho que isso vem muito desse caminho. Eu acho que a gente precisa aprender, a gente tem que estar sempre num constante aprendizado... Pra justamente ter ferramentas na hora de ensinar, educar, lidar com situações de birra, de briga, de. Pra levar da forma mais leve possível. Porque senão vira <laughs> um cabo de guerra entre pai e filho também, né? Exatamente, porque a gente não sabe como lidar. Uhum. A gente só briga, a gente só critica a criança, sabe? E, gente, eu lembro de uma vez que eu tava numa loja nos Estados Unidos é, e tinha uma roupa. Era pura miçanga. Você virava de um lado, era uma cor. Você virava do outro, era outra cor. Eu nunca tinha visto aquela roupa, isso tem anos. E quando eu vi aquela roupa, minha primeira reação foi tocar. Eu queria sentir aquela textura. Uhum. Agora você imagina a criança a criança ela vê uma espuma ela precisa tocar na, na espuma uhum. ela vê um veludo ela precisa tocar no veludo, ela precisa tocar em todas as texturas ela precisa segurar em todos os potes ela precisa encaixar as tampas ela precisa ter essa experiência ela precisa pegar na banana e amassar a banana ela precisa sentir a textura da laranja quantas vezes a gente chegava no supermercado colocava todas as verduras e frutas ali no chão para os meninos sentirem o peso olha isso é uma couve sentir o cheiro olha como que a couve é leve como que a laranja é pesada né? Então tudo é ensinamento E se a gente deixa a criança participar Se a gente deixa a criança ali é, Pegar o paninho e limpar Se a gente deixa ela varrer do jeito dela né, Que faz mais bagunça do que ajuda uhum. Fica um pouco mais leve E isso faz a criança se sentir amada Porque uhum. ela, ela vê que ela pode fazer as mesmas coisas Que papai e mamãe, ela não é pior Eu lembro que antes de ser mãe Antes de estudar sobre educação Eu pensava, nossa a criança não tem nem que entrar na cozinha Uhum. sabe, que é um lugar perigoso. Hoje não, hoje eu sei que, claro que tem momentos que a gente está com pressa, não dá para ensinar nada naquele momento. Então é melhor que a criança fique fora mesmo, né? Mas no geral é para incluir, sabe? É para incluir. Vamos fazer um cookie vamos fazer uma receita aqui. Deixa, deixa a criança é, quebrar um ovo, por exemplo. Meu Deus, aquilo para eles é vida. Uhum. Eu lembro a primeira vez o Gugu descascando um ovo cozido. Sabe? Ao invés de descascar o ovo e entregar ele pronto pro o seu filho comer, não, entrega para ele, filho, descasca. E ali ele vai desenvolvendo ali a habilidade motora, sabe? Quando ela é uma motora fina, e é leve. Tá? E são coisas que para gente é uma coisa tão corriqueira, que a gente nem presta atenção, descasca ali, né? E que para a criança é, é uma descoberta, é uma sensação diferente, é. É mágico, né? É mágico, é a primeira vez, ela tá conhecendo. Uhum. Igual eu, quando vi a blusa de missanga, a primeira vez que subi e desci, eu precisei tocar, uhum. né? É, eu lembro também, uma vez, que eu estava numa fábrica é, de bebida. E tinha um barril, né? É, é, e o barril parecia que tinha é, é, vinho dentro dele, com vinho ou conhaque, eu não sei que bebida que era. Com uma espuma em cima, gente… Só que era artificial, era tudo de plástico. Só que para mim parecia que era real. Sabe o que, que eu fiz no final da apresentação, ali naquela sala? Eu fui lá e toquei. Eu precisava tocar para ver se era real. Era de plástico. Uhum. E ali eu fiquei pensando, gente, a mesma coisa é a criança. Precisa tocar em tudo. E muitas vezes a gente não tem paciência. Uhum. Então eu acredito que o conhecimento. Os pais saberem disso deixa a maternidade mais leve. Porque ao invés de ficar falando, não, não toca, não, não faz isso, eles falam para criança o que ela tem que fazer e como fazer. Sim. E também vem aí a questão da autonomia, né? É, em, como que a gente pode, né? em que momento que a gente deve dar autonomia para as crianças? Tem gente que fala assim, não, criança pequena não tem que fazer nada, eu dou tudo pronto e tal. E na verdade, não, né? Desde pequena ela já pode ter autonomia nas pequenas coisinhas. Nas pequenas coisas, porque isso é bom para criar até a crença de capacidade da criança, formar uma crença de que, olha, eu consigo, eu posso fazer. Mamãe faz, mas eu também faço. Por exemplo, um bebê que começou a andar, tem ali um ano e dois meses, um aninho, ele já pode pegar a própria fralda e jogar no lixo. Né? Uhum. e eles se sentem orgulhosos daquilo que eles conseguem fazer né, uhum. então é desde bebê, desde bebês, eles, eles já podem fazer isso, desde, desde a alimentação, né pegar a banana e colocar na boca com a própria mãozinha, Sim. né, graças a Deus acabou aquela alimentação do bebê passivo onde você já dava tudo na é. boca, né então hoje a gente já conhece aí, né, a, a alimentação onde o bebê também interage, ele mesmo come se suja, né, e glória uhum. a Deus por isso, que é assim que tem que ser, né e vai, vai descobrindo, o que você falou da textura experimente pegando cada coisinha, cada comida diferente. É uma delícia. Em casa é uma bagunça. Essa hora da comida é, é, é passar a mão do, com comida no cabelo. ó oh, beleza. Oh, berça. Oh, glória. Oh, Ainda acabou bem... de tomar banho. Ainda bem que eu tenho alguém para me ajudar aqui hoje. Oh, aleluia. É bem assim mesmo. Meu acabou de tomar banho. Mas, enfim. E como que você deu? Agora, uma curiosidade aqui. Como que você deu a notícia para os seus filhos de que ah, vai, vai ter um irmãozinho? Acho que para o primeiro. Ele nem tinha talvez muito como entender, mas para os outros, né, eles já eram mais maiores. Como que foi essa? Vai vir um ele... novo na casa. Que engraçado você falar disso, porque eu nunca falei disso. <laughs> Sabe o que a gente fez na época? Eu fiz um cupcake para eles. Eu cheguei para ele e foi uma, foi uma tragédia, tá? Eles não entenderam nada. Eles só quiseram comer <laughs> o cupcake. Mas foi assim. Eu falei, meu amor, meu o, meu marido chama Vitor Lima. Eu sempre chamo ele de Vitor Lima e tal. Eu falei, Vitor Lima, vamos fazer um cupcake, um para cada um da família. A gente faz cinco. Aí a gente senta na mesa com os meninos e fala assim para eles: Olha, é, a gente fez um cupcake para cada pessoa da família. Tem cinco pessoas. De quem será que é o, esse quinto cupcake? Eles olharam. E começaram com o meu cupcake deles. Eles não estavam nem aí, porque eu tava falando, eles não entenderam nada, absolutamente nada. Eu tava gravando o um vídeo pra poder postar e tal, foi uma tragédia. Não entenderam nada, mas foi assim que a gente deu a notícia. E aí eu falei, filhos, tem mais um bebezinho aqui dentro da minha barriga e tal, e foi assim. Mas não funcionou, não. Não deu certo. Não. <laughs> Muito bom. <laughs> e bom, vamos começar a entrar um pouco nesse universo de cuidados com o bebê, de sono. Primeiro falando de rotina. Não só sobre sono, mas na vida do bebê, o quanto a rotina, ela é importante. Uau. Gente, a rotina, ela é vida... Deixa eu fazer um comentário, gente, a voz dela aqui, ó, no microfone, ela, quando ela, ela tá falando aqui, aí, do nada, então... É um... É... <risos> Locutora. <risos> Obrigada, Fabi. <laughs> Olha... Ah. A rotina ela é vida desde que ela não seja engessada, uhum. porque geralmente quando a gente fala de rotina e a gente é mãe de primeira viagem a gente engessa o um negócio, né, de forma que nunca mais poderia sair da rotina. Mas não, a rotina boa é aquela que nos serve, entende? Uhum. Então, a rotina ela é importante para tudo. Por exemplo, para organizar o ritmo circadiano do bebê. O que, que é ritmo circadiano? É o nosso relógio interno. Então, a gente tem um relógio aqui, onde a gente marca as horas, né? Então, a gente despertou ali sete horas da manhã, eu sei que é hora de acordar e trabalhar. Mas dentro da gente também tem um relógio interno, que é o nosso ritmo circadiano. Então, se você acorda todos os dias por volta de sete da manhã e dorme todos os dias por volta de 10 da noite, por exemplo, o seu organismo se acostuma àquilo. Então, você não está acordando naquele horário só porque o seu celular despertou, porque o seu relógio despertou. Você está acordando porque você já acordaria também, porque o seu relógio interno te acorda. O que, que isso significa? Isso significa que todos os dias, por volta de sete da manhã, o seu cortisol, que é o hormônio do estresse que começa a ser produzido. E todos os dias, por volta de 10 da noite, o seu hormônio do sono, a melatonina, começa a ser produzida. Então, a rotina, ela é maravilhosa. Quando eu falo nesse sentido, meio que de horário, tá? Mesmo. Uhum. Porque o bebê e nós também precisamos de ter um horário regular para iniciar o sono noturno e para iniciar o dia. E com isso, o relógio interno se organiza. Por exemplo, digamos que a gente vai para uma caverna escura, passar uma semana lá, não tem sol, tá? Se a gente for pra essa caverna escura onde não tem sol, não tem despertador, não tem nada, é só breu. Sabe o que vai acontecer? A gente vai continuar dormindo e acordando nos mesmos horários. Entende? Uhum. Ou seja, sem despertador, sem a luz do sol, a gente vai continuar acordando por volta de sete da manhã, pelo menos nos primeiros dias. Por quê? Porque o nosso relógio interno vai nos acordar. Com o passar do tempo, ele vai desregular e tal, tá? Mas então, a rotina. Quando eu falo, esses horários de começar e terminar o dia são muito importantes para manter esse ritmo circadiano do bebê organizado, tá? Sim. E a rotina, o restante da rotina do dia é muito importante, por exemplo, para ajudar a mãe a identificar o choro do bebê. Exemplo, vamos pensar na gente: quantas horas um adulto, gente, isso é super importante, quantas horas um adulto fica acordado durante o dia? Pensa comigo, cerca de 16 horas, certo? Uhum. Então, a gente fica acordado cerca de 16 horas e dorme cerca de 8 horas, ok? Sim. Só que o bebê, quando ele nasce, a capacidade de tempo acordado dele é de cerca de 40 minutos. O que, que isso significa? Isso significa que se esse bebê acordou 7 da manhã, por volta de 7h40 ele vai bocejar. E ele precisa fazer uma soneca. Uhum. Digamos que ele acordou 10 da manhã da soneca. Por volta de dez e quarenta, ele vai bocejar. E ele precisa fazer uma nova soneca. Você entendeu? E esse tempo acordado desse bebê vai aumentando com o passar dos meses. Então, hoje, por exemplo, é um bebê que tem um ano e meio, ele consegue ficar acordado cerca de quatro horas. E ele precisa de uma soneca. Então, ele nasceu ficando acordado quarenta minutos, uma hora. E com o passar dos meses, foi aumentando, aumentando, aumentando. Até chegar em cerca de quatro horas. Uhum. O que, que isso significa e como que isso pode ajudar as mães na rotina? Digamos que o recém-nascido acordou às 7 horas da manhã, mamou uma madeira inteira de fórmula, ou mamou o peito, toca a barriga cheia, certo? Uhum. Ele não tá com fome. Deu por volta de 7h50, ele acordou às 7. Deu por volta de 7,50 e esse bebê começou a chorar. Essa mãe fez o curso, ela sabe do vocês, ela sabe do tempo acordado. Ela mora no relógio de 7h50 e fala: ah, será que ele tá chorando por sono? Olha, já deu tempo acordado dele. Deixa eu observar se ele vai bucejar. Aí ele buceja de novo, ela fala, ó, oh, é hora dele dormir. Viu como é que ter uma rotina organizada ajuda essa mãe a identificar que aquele choro é pelo sono, porque os bebês choram por sono. Uhum. Então, se ele está de fralda trocada, se ele está de barriga cheia, ele deu o sinal de sono. Olha só, é hora dele dormir. Aquele choro ali é um choro de sono porque às vezes a gente perde o sinal de sono, uhum. né? Então, agora, se esse bebê acabou de acordar da soneca, ele não tá com sono, ele não tá com fome, talvez seja uma dor. Então, uma rotina estruturada ajuda a mãe a entender o choro do bebê, entende? Uhum. Então, eu lembro quando o Gugu nasceu, nosso segundo filho nasceu. E eu estava muito cansada. Eu passei a noite toda em trabalho de parto e na próxima noite eu queria dormir. Né? Eu tava no hospital sozinha com ele, porque meu marido tinha ido embora para ficar com o nosso outro filho mais velho. Uhum. E eu não tenho meus pais, eu não tenho mãe nem pai, já faleceram. Então eu estava sozinha no hospital com o segundo bebê e eu tava exausta porque a noite passada eu não tinha dormido. E eu lembro que eu coloquei ele no peito para mamar. E ele mamou só um pouquinho e eu falei: "Tá bom, vai dormir". E eu quis dormir, né? Doida para dormir. Daí meia hora ele estava chorando de novo. Ah Não, gente, não é possível. <laughs> Aí eu peguei ele no peito. Eu tava sonâmbula já, né? Tipo, 8 horas da noite depois de jantar. Eu peguei ele, coloquei mais, pra mamar mais um pouquinho no peito. Ele mamou tipo três minutos e já dormiu de novo. Eu dei graças a Deus coloquei ele pra dormir 10, meia hora. Ele tá chorando de novo, gente. E foi, meia hora, uma hora. Até que eu falei, misericórdia, deixa eu, deixa eu levantar. Acendi a luz do quarto. Peguei ele, pus no peito e fiz ele mamar bastante. Enchi bem a barriga dele, sabe? Depois que ele mamou um peito todo, eu levei ele pra mamar o outro peito. É só colostro, né, gente? Mas é tudo que uhum. cabe na barriguinha dele. Então ele mamou um peito, ele mamou o outro peito. Depois, aqui que eu fiz? Eu ordenhei o leite, na mão mesmo. Num copinho de café do hospital. Ordenhei o leite, ordenhei o colostro ali e ainda joguei mais na boquinha dele pra garantir que ele tava com a barriga bem cheia, sabe? Uhum. Aí eu pus ele no bercinho e finalmente ele dormiu ali umas três, quatro horas, sabe? Uhum. Então ali, você conhecia a rotina, entender que você tem que encher a barriguinha do bebê, entender o momento de sono, te ajuda a compreender o choro, te ajuda a ser um pouco mais leve, sabe? Sim, sim. É, e até que você falou dessa questão de ser engessada, não ser engessada. No começo a gente era zero rotina, assim. Hoje a gente já tem uma rotina e, e é engraçado que eu e meu marido até de trabalho a gente não tem uma rotina muito fixa e estruturada porque varia muito né muito muito volátil assim as gravações horários e tal e sempre foi assim então quando ela chegou a gente também não conseguia muito estruturar uma rotina e tudo é, hoje a gente tem e assim é tão bom porque a gente pega e fala assim ah vamos sair com ela para almoçar tá então a gente sabe que se ela fizer a sonequinha da manhã à tarde ela vai estar tá ótima quando a gente sair, quando a gente for na casa de alguém e tal, se ela não fizer a soneca naquela manhã ferrou. Então a gente já consegue se organizar. Então nos momentos de fora, durante a semana ela vai para a escolinha, então também tem a rotina né para isso. Mas fora isso, ah vamos sair, vamos fazer uma coisa diferente, a gente sabe o que a gente tem que fazer ou os horários que ela precisa comer para ficar tudo bem, porque senão é o caos, né? é o caos, não. Assim, dá para, lógico, acontece. Tipo, ah, ela não vai, dormir, não dá para dormir agora porque tem isso. Mas a gente já sabe o que vai acontecer. A gente já sabe como vai ser. É isso. Nós precisamos ser os adultos da relação. Uhum. A gente precisa entender que, olha, não vai dar para a criança fazer a soneca. Então estejamos preparados para colher a birra, porque ela tá desregulada emocionalmente, ela tá estressada. Então vamos uhum. pegar no colo, com paciência. Sejamos os adultos da relação, Sim. né? E é o que você falou. A rotina te ajuda a viver melhor. Ela é leve para os pais, a gente se organiza ali de acordo com o sono, né? Sim. Então, por exemplo, ah, não vai dar para fazer rotina, não vai dar para fazer soneca hoje. Uma criança de dois anos, né? Ela já pode ter, pode ser que ela aguente ali ficar sem a soneca. Pode ser que não. Então, o que a gente pode fazer? Já sei. Vamos, Vamos ir para o nosso evento na hora da soneca, que ela dorme no carro. Uhum. Pelo menos 20 minutos de soneca já ajudou, é melhor do que nada, sabe? Sim. Então, assim, a rotina, ela é isso, ela é para nos servir. Né? ela ajuda os pais a terem uma rotina mais leve a criança e sem contar gente que a criança ela gosta dessa previsibilidade né Sim. então por exemplo ela sabe que ela não sabe que ela almoça por exemplo ao meio dia ela não sabe mas ela sabe que depois da soneca ela almoça então ela já fica tranquila ela acordou uhum. da soneca morrendo de fome mas ela já sabe que ela vai almoçar todo dia ela almoça naquele horário então esse ritmo essa previsibilidade ajuda a deixar a criança mais calma sim não e é engraçado esse negócio de rotina porque é o que eu falei a gente nunca teve rotina e agora temos uma rotina a nossa filha tem a rotina dela e aí por conta da rotina dela querendo ou não isso fez com que a gente tivesse um certo tipo de rotina lógico que o meu dia ele ainda varia em algumas questões mas eu tenho os meus horários dela né então assim eu acordo junto com o horário mais ou menos no horário que ela acorda para dar café da manhã para fazer isso aí eu tenho o horário de levar ela para escola então o período da escola era meu horário de trabalho assim mas se, toda semana, todo dia, né? Tem dias que acaba variando, mas normalmente é aquele horário. Aí é o horário que eu busco, então eu já paro de trabalhar. Então, assim, acabou fazendo com que eu também tivesse. Um, a gente também tivesse uma rotina por conta dela. E, e é tão bom, né? Porque é isso, você consegue organizar a vida. Não fica aquela bagunça. Não sei quando vai dar, não sei quando... Não, você consegue se organizar melhor. Até para nós adultos, assim. Exatamente. Até pra gente fica melhor. Então, é o que você falou. Então, a mãe se organiza. Ó, esse... O horário que ela tá na escola, o horário que ela tá com a babá, eu tô trabalhando, né? O tempo uhum. que ela tá em casa, eu tô com ela. Largo o celular, vou ter tempo de qualidade, né? Uhum. E é isso aí. A gente se organiza. E, e muitos pais acreditam que... É, que rotina é horário marcado, sabe? Tipo, ah, então, como é que é, Carlinha? Qual que é a rotina? Passa aí a rotina de horário pra gente poder seguir. Mas não é isso. Uhum. Na idade da Gigi, já chega um, chega um momento em que tem horário meio que marcado, sim. Tem, é, a gente tem, mas é mais ou menos, não é, assim, não é assim? sete em ponto tem que estar tá dormindo. Não, isso. entre sete e oito é o horário que ela costuma dormir, é mais Exatamente. ou menos. Exatamente. Tem uma flexibilidade, né? Uhum. É, mas quando é bebezinho que faz duas, três sonecas, isso não existe. Uhum. Existe um horário para começar o dia, tá? E existe um horário para terminar o dia. É importante que eles sejam mais ou menos regulares, Sim. Mas, por exemplo, um bebê de três meses, ele vai estar tá fazendo aí cerca de quatro sonecas. Uhum. Talvez mais se forem se for sonecas curtinhas. Mas olha para você ver como é que não pode ter horário. Se o bebê, digamos que ele acordou sete da manhã. Aí, digamos que ele foi fazer a primeira soneca oito da manhã, beleza? Uhum. Fez a primeira soneca oito da manhã. Se ele dormiu até oito e meia... É uma coisa. Uhum. Se ele dormiu até 10, é outra rotina. Uhum. Como é que eu vou passar uma rotina de horário engessado? Depende do tempo que o seu bebê dorme. Sim. Se ele faz uma soneca de meia hora, é um jeito. Se ele faz uma soneca de duas horas, é outro jeito. Então, o que mais ajuda os pais é entenderem o tempo acordado. Lembra que eu falei que a capacidade de tempo acordado do bebê recém-nascido é de 40 minutos? Uhum. É isso que a gente tem que se ligar. Qual que é a capacidade de tempo acordado de um bebê de três meses, por exemplo? Ah, uma hora e quinze, mais ou menos. Ah, então quer dizer que se ele acordar da soneca oito horas. Olha só, ele acordou da soneca oito horas. Então a próxima soneca dele vai ser por volta de nove e quinze. Mas se ele acordar da soneca às dez a próxima soneca vai ser às 11:15 então independente o momento que ele acorda se quanto tempo acordado uhum. para você saber mais ou menos o horário que ele vai dormir lembrando que esse tempo também não é engessado que tem que olhar o sinal de sono do bebê o uhum. sinal de sono é a coisa mais importante junto com o tempo acordado então rotina não é nada engessado rotina é para servir a família a rotina boa é aquela que atende às necessidades fisiológicas do bebê quando o bebê tem tá vontade de fazer cocô, ele faz cocô, certo? Quando uhum. ele tá com fome, ele come, certo? Quando ele sente sono, ele dorme. Então, rotina boa é aquela que atende todas as necessidades do bebê. Inclusive uhum. de sono. Sim. Não, e é isso de, de soneca, né? Era bem isso, assim. A Gigi, antes, ela fazia duas sonecas. Uma de tarde e uma, uma de manhã e uma de tarde. Não tinha um horário. Então, era o horário que a, gente, que a gente percebia que ela tava com sono. Ah, tá na hora de dormir, era a soneca da manhã e tinha a soneca da tarde no, não tinha horário muito certo. E aí, agora, mais recentemente, antes um pouco dela entrar na escola, ela fazia as duas sonecas, mas eram muito curtas. Era assim, 40 minutos no máximo de soneca. E ela ia, ia começar a escolinha de tarde. Eu falei, tá na hora de fazer uma soneca só, no período da manhã. E aí, a gente juntou e agora ela faz duas horas de soneca na manhã. E aí, eu falo, gente, maravilhoso, porque ela vai pra escola, ela tá bem. Aí ela já chega da escola, tem a rotina da noite, ela já tá mais cansadinha e tal. Então. Falei, maravilhoso. Porque eu falei, também vai pra escola para dormir, né? Nessa idade, é uma idade que. Eu vou ficar quatro horas na escola. Eu falei, não. E aí tem, tem sido melhor, porque ela dorme por mais tempo a soneca dela e faz uma única soneca. Mas ela já tá com um ano e quatro agora, né? É. A transição de duas sonecas para uma acontece entre 13 e 23 meses. Uhum. É claro que pode. Né, em geral é de 13 a 23 meses, então é nessa idade a criança realmente passa a fazer uma soneca só, igual meu filho que tá com um ano e meio e tá fazendo só uma soneca. Ele começou a fazer uma com um ano e cinco meses, então tá tudo certo, né? Agora, é, você falou uma coisa interessante: porque você falou assim, ai, ah, também não quero que ela vá para a escola para dormir, uhum. mas às vezes é um erro que a gente comete, porque, por exemplo, a criança que fica no integral. Não, sim, é que ela fica quatro horas, né? ela fica né? pouquinho, claro. Ela fica pouquinho. É. E, não, e a, nessa, na escola dela, no caso, tem a, a, não tem o horário da soneca nesse período da tarde, especificamente. Uhum. Mas se a criança estiver com sono, eles fazem a criança dormir. Mas no, no integral, tem o horário da soneca específico e tal. Mas eu falei, gente, ela fica quatro horas. Ela vai pra escola para dormir duas? Mas olha, olha, olha que interessante! <laughs> porque o pensamento da Fabi é o de muitos pais. Uhum. E de muitas escolas, inclusive. Uhum. Quando… O, o, igual eu falei, o meu mais velho foi pra escola com quase cinco anos. Mas o meu mais novo foi pra escola com um ano e um mês. Olha a diferença, né? Uhum. E e eu visitei muitas escolas. E eu, eu vi que as escolas, elas não têm um ambiente de sono preparado para os bebês. Então, muitos bebês estão em privação de sono, gente. Então, é, é, e eu ouvi isso de muitas escolas. Ah, a gente não vai induzir a criança a dormir. Não, os pais não querem elas dormindo aqui. Falaram hum. isso comigo. E eu falei, gente, olha, é, brincar com tinta, fazer uma natação, ah, brincar de massinha é tão importante quanto dormir. Veja bem. É, quando a gente aprende, quando o bebê aprende, quando nós aprendemos né, alguma coisa, isso vai para a nossa memória temporária do cérebro, tá? Uhum. Vai para o hipocampo, uma área do cérebro de memória temporária. A gente pode pensar nessa memória temporária como uma folha de Word. Então eu tenho aqui uma folha de Word e vai preenchendo, vai enchendo, enchendo, enchendo de informação, certo? Chega uma hora que a folha esgota o espaço, não tem mais espaço, concorda? Uhum. E agora? O que eu tenho que fazer para poder deletar essa folha de Word e recomeçar com ela branquinha? Dormir. Quando o bebê dorme, sabe o que acontece, gente? Aquela informação que estava na minha memória temporária vai para o córtex pré-frontal, que é o lugar de armazenamento da memória permanente. Então, se o bebê faz uma soneca, ele libera a folha de Word, entendeu? Uhum. Para novos aprendizados. Então, é essencial que o bebê durma na hora que ele tem que dormir. Então, a natação. Não é mais importante que o sono, assim como o sono não é mais importante que a natação. Ambos tem a sua, o seu nível de importância uhum. então no momento de dormir a criança precisa dormir né então assim é, foi muito legal você ter entrado nesse assunto porque inclusive é algo que a gente implora para as escolas cuidem do ambiente de sono das crianças uhum. porque a gente não precisa mas tem crianças que precisam dormir na escola que estão no integral sim, né sim. ou que são bebezinhos que fazem mais soneca e a gente implora para as escolas cuidem do ambiente de sono coloquem um ruído branco escureçam o ambiente porque inclusive tem um mito muito grande de que não o bebê tem que fazer soneca no claro mentira gente o bebê pode fazer a soneca no escuro, inclusive no blackout, tá? Só nos primeiros dois meses de vida que a gente pede pra fazer a soneca no claro e tal. Porque tá organizando aquele relógio interno, o ritmo circadiano. Mas depois disso, amiga, fecha o blackout. Deixa o bebê dormir no escuro, deixa dormir duas horas, três horas. Deixa essa criança descansar, né? Porque uhum. naquele momento é o que ela precisa. Vamos liberar a folha de Word. Porque assim, <laughs> depois do sono, ela vai aprender muito mais. é o que você falou de, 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 de onde é feita a soneca na escola foi até um fator… Apesar da gente não querer que ela durma na escola por conta do horário e tal, foi um fator que quando a gente visitou, a gente gostou muito de duas escolas, assim, especificamente. E uma delas, a gente até falou, não dá para ela entrar agora. Por quê? Por algumas questões também motoras e tal, tinha muita rampa e tudo. Mas era assim: não fazemos a criança dormir, né? Tipo assim, não tem o horário da Soneca. Ah, mas se a criança estiver muito cansada, eles montavam uma caminha no meio da sala de aula. Aí eu falei, gente. Não, tipo como assim a criança vai dormir ali enquanto tá todo mundo tendo aula? Na escola que ela tá hoje também não tem o horário da soneca para quem não está no integral e para como não é, faz parte da rotina dela dormir no período da tarde, mas se ela precisar dormir existe a salinha da soneca onde são só caminhas, onde tem uma pessoa que só fica ali para cuidar das crianças que vão fazer soneca. Aí eu falei, tá? Porque eu falei imagina como assim você vai dormir no meio dos amiguinhos no meio da sala lá? Eu falei, só essa câncer estiver exausta que ela vai conseguir dormir, na, dormir naquela situação, né? Aí eu falei: não, ela tem que estar tá maior, ser uma idade que ela realmente não vá dormir pra ela estar tá nesse ambiente, porque não dá. É, falou tudo. A criança dorme de exaustão. Uhum. Quem é que vai deitar aqui, gente, no estúdio agora, deitar e dormir? Ai, vou dar uma deitadinha aqui no meio de é, todo mundo. É, todo mundo falando, <laughs> conversando, luz, atividades, né? Então é impossível isso. Então, a, a gente precisa trazer essa conscientização, né? De uhum. que o ambiente de sono ele tem que ser o mais agradável possível. Uhum. É, é isso, levar isso para as escolas, procurar esse ambiente, porque. Ah, não vou induzir o sono. Não é induzir o sono, amiga. É criar um ambiente adequado. Quem é que dorme no meio da confusão? Uhum. né Então. Você é, fez muito bem, né? Escolheu aí um ambiente que, que, que se precisar, tem lá para ela poder dormir. Sim, né? sim. E quais é, são os sinais? Você falou de sinais, né? Do bucecha. mas quais são os sinais de sono do bebê? Ó. Oh. Quando recém-nascido, geralmente é o bocejo, ou o choramingo, o choro. E esses sinais de sono geralmente vão mudando, né? Conforme eles vão tendo habilidades motoras diferentes. Então, daqui a pouco vai esfregar o olho, puxar o cabelo, puxar a orelhinha. O choramingo se torna muito frequente também. Então, gente, imagina que sonho. Você sabe. Ah, meu bebê de seis meses fica aí uma hora e meia acordado. Já sei, porque eu assisti lá no curso do bebê dorminhoco. Aí você tá ali brincando com seu filho, tá? Você tem outros filhos, tem quatro crianças em casa, você não tem. Gente, primeiro filho é uma coisa, você tá prestando atenção em tudo. Quando você tem três, você não tá nem onde é que você tá com tanta criança ali brincando. <laughs> Aí, de repente, seu bebê começa a chorar. Gente, o que, é que você não tá chorando? Isso aconteceu comigo 50 mil vezes. Uh, o que, é que você não tá chorando, gente? Aí você olha no relógio, será que tá na hora dele dormir? Oh, já tem. Uma hora e quarenta cinco ele tá acordado, é por isso que ele tá chorando. Eu nem vi uhum. o sinal de sono, sabe? Uhum. Então, o sinal de sono pode ser, pode ser todos esses que eu te falei. O, o, a sobrancelha vermelha também é um sinal de sono. A gente vê isso de forma muito frequente. Mas então, tá ligada no sinal de sono e tá ligada no tempo acordado do bebê, ajuda muito. Uma, uma pergunta da nossa filha, inclusive. Ela já tá, né, com maior, maiorzinha. E agora, isso não era uma coisa de antes. Mas agora a gente percebe que ela, ela tem o momento da bobeirinha. Quando começa o momento da bobeirinha, a gente fala, isso é sono. Que ela começa a ficar muito, tipo, tudo é, tudo é gracinha. Eu falo, ih, é sono. Já tá na hora de dormir. É tipo isso, não tá nem raciocinando mais. Uh -huh. Porque o córtex pré-frontal já para ali de funcionar muito bem, entendeu? E aí podem vir, inclusive, as birras. Uhum. Em criança, em bebê acima de um ano, é muito frequente ter birra como sinal de sono, sabe? E os pais acham, ai, ah, tá mal educado, fazendo coisa errada. Gente, descontrole emocional total. A criança precisa dormir, né? Uhum. Então, é também um sinal de sono, sem dúvida. Sim, é, agora que ela tá maiorzinha, né? É, e quais são os tipos de sono? Porque tem vários tipos de sono. O de, na hora de dormir, o sono REM, o sono… Ah, sim, sim. Quando a gente o, o sono ele acontece em ciclos a fisiologia do sono né então se a gente for pensar no adulto por exemplo quando a gente a gente entra vai, deita na nossa cama primeiro a gente fica sonolento depois a gente entra em sono profundo, que é o sono non-REM, e depois a gente entra ali no sono ativo, que é o sono REM, que é o sono que trabalha a memória. Então são ciclos, né? Sono, eu vou falar num linguajar leve para ficar mais claro, tá? Como o sono ativo, ele é um sono que é mais fácil do bebê acordar, eu vou chamar ele de sono leve, tá? Mas é o uhum. sono ativo. Então, vamos pensar. A gente vai dormir, a gente entra, fica sono lento, sono profundo, sono leve, tem um breve despertar. Sono profundo, sono leve, breve despertar. Sono profundo, sono leve, breve despertar. A cada uma hora e meia, isso acontece no nosso sono. Mais ou menos a cada uma hora e meia, a gente tem um breve despertar. E o bebê é a mesma coisa. Tem algumas diferenças e tal. O bebê tem mais sono random que a gente. O ciclo dele é mais curto e tal. Mas basicamente é isso. Uhum. Então a gente tem um sono que trabalha a memória. A gente tem um sono que trabalha o nosso sistema imunológico. O sono que trabalha ali o nosso GH, o hormônio do crescimento. Então assim, tem, né? Tudo isso é trabalhado durante o sono e a gente tem um breve despertar. Que inclusive é aí que geralmente mora o problema. O... Lembra do breve despertar? O que nós, adultos, fazemos na hora do breve despertar? Vira para outro lado e volta a dormir. <laughs> Às vezes, se for um breve despertar mais intenso, a gente toma uma água, uhum. ajeita o travesseiro, puxa a coberta, né? Mas o bebê muitas vezes chora porque ele ainda não sabe virar para o lado e dormir, né? Então eu me perguntam, por que, que meu filho acorda tanto? Ele deve estar tá com algum problema. Não, tá tudo certo. Faz parte da fisiologia do sono, né? O que a gente pode ajudar é, é ir aos pouquinhos ensinando essa criança a assiminar. Então ela vai deitar, ela vai dormir, ela tá ali, ela vira para o lado e simplesmente volta a dormir. Mas entenda, todo mundo tem breve despertar, todos os bebês, os, todos os bebês. O meu, os meus têm breve despertares. Porém, se ele sabe se na geralmente, não é certeza absoluta pra nada, mas geralmente uhum. ele vira pro lado, volta a dormir e os pais nem sabem que ele, que ele teve ali aquele breve despertar. Uhum. Eu, tem gente que acha que não tem, não, meu marido. Não tem esse breve despertar aí, não. E eu acho que é isso é só, geral só, dos homens. Eu acho que é só sono profundo. É. É, ninguém <laughs> Gente, o que é aquilo? Vira pro lado e em um minuto tá dormindo. E a gente ali rolando na cama, misericórdia. Eu beber água várias vezes à noite. Eu acordo, bebo uma água, volto a dormir. Esse aqui, ó, gente, não sei o que acontece. Isso é geral, viu, né? Contem pra gente aqui é se os maridos é assim, porque lá em casa também vira pro lado e dorme igual uma estátua. Inacreditável. Inacreditável. <laughs> Inclusive, muita gente tem essa frase assim: nossa, dormir igual um bebê. Mentira! Mentira, porque bebê não dorme... Tem que ser dormir igual uma pedra. Porque bebê se mexe muito à noite. É normal o bebê se mexer tanto? É normal, você acredita? O <laughs> que acontece? É, uh, nessa, nessa fisiologia do sono, né? Tem fases onde é exatamente isso que acontece. A fase onde vai mexer muito, né? Uhum. Então, os bebês têm muito sono REM. Que é o sono, que é onde a gente mexe, né? Onde o bebê mexe, a gente não. Então, assim, é muito comum o bebê se mexer muito. E os pais... Tem muito uma questão de assim, nossa, ele tá mexendo muito, eu vou lá ajudar. Uhum. Amiga, não vai, não. Deixa ele, deixa ele se ninando. Vai que ele tem um breve despertar ali, se mexe, mexe, mexe e volta a dormir. Ó, oh, começou a aprender a sininar. Talvez, talvez esse bebê, ele mama três horas da manhã, por exemplo. Todo dia três horas da manhã ele acorda e ele começa a se mexer e a mãe já corre lá e já fala, já vou aumentar de uma vez para ele voltar a dormir. Já vou dar uma madeira para ele já voltar a dormir rápido mas às vezes, se você deixar, ele vai virar para um lado, vai virar para o outro. Ele não tá com fome, ele só acordou por causa do breve despertar. E esse bebê vira para um lado, ele vira para o outro, ele dorme mais uma horinha e só chora às quatro da manhã. Ó, oh, começou a desmame noturno natural. O bebê que uhum. dormia às três, que acordava às três da manhã pra mamar, começou agora a acordar às quatro pra mamar. Olha, você ganhou uma hora a mais de sono. Pode ser que daqui uma semana ele comece a acordar só às cinco. E aos pouquinhos ele vai começar a dormir a noite toda de forma natural. Que é o desmame que eu amo o desmame noturno de forma natural. Uhum. Sem choro, sem estresse. Quando o bebê tá realmente pronto, ele vai parando de mamar naturalmente. Uhum. Não é, porque eu, essa frase eu falei recentemente. Minha filha, meu Deus, ela rola, ela chuta, ela. Eu até fiz um vídeo esse dia de como, como o bebê dorme, né? Que aí do, aí, do nada, faz assim. Eu falei, gente, bebê não, não é um sono tranquilo. É, o sono ran é um sono ativo, uhum. que eu falei no início, né? Então, a criança tá ali se mexendo o tempo todo, os pais geralmente ficam apavorados. Mas tá tudo certo, gente. Tá tudo certo com o bebê de vocês. <laughs> essa questão de, do, você falou, né? De dormir de hora em hora, acordar de hora em hora, bebê. É normal é, é essa questão do despertar? Mas tem muito bebê que acorda de hora em hora e quer mamar. E acorda os pais e tudo. É normal ou não é normal? É muito comum, né? É normal porque faz parte da fisiologia. Uhum. Mas muitos fatores podem estar... É, podem estar influenciando nisso. Lembra que eu falei que o nosso segundo filho, quando nasceu, ficou acordando ali de meia e meia hora, de uma e uma hora no hospital? Por que, que ele estava acordando? Por fome. Na uhum. hora que eu enchi a barriguinha dele de verdade, quando eu levantei e fiz uma mamada de qualidade, ele enfim dormiu mais horas. Dormiu ali cerca de três horas seguidas. né? Uhum. Então, uh, uma mamada de qualidade pode influenciar muito no sono do bebê. E assim, uh, geralmente as mães dão só um peito por mamada. Então, dão um peito agora, da próxima vez que o bebê for mamada dá um outro peito. Eu não, eu recomendo para as mães darem um peito. De dá o peito inteiro, deixa o bebê mamar tudo. Esvaziou aquela mama, dá outra. Enche bem a barriga do bebê, entendeu? Na próxima vez que for mamar, você inverte. Volta pro peito, o segundo peito. Dá ele todo, depois dá o outro peito. Esse bebê vai ganhar peso. Esse bebê vai dormir melhor. Esse bebê tem... Quando você vai no pediatra, você ganha o parabéns o pediatra, né? Nossa, tá ganhando muito peso. Que coisa que mamãe anseia mais do que ganhar uhum. parabéns o pediatra que o bebê tá sendo bem alimentado, uhum. né? Então, assim, a mamada, né? Seja pela mamadeira, seja pelo peito independente do tipo de leite, esse bebê pode dormir bem. Mas ele precisa estar de barriguinha cheia. Então, o que acontece muitas vezes com o peito é o volume. Porque as mães não sabem uhum. quanto que o bebê está mamando. E ele, e ele, ele fica, fica muito sonolento. Então, ele mama ali um minutinho e já dorme. Que foi o que aconteceu com o meu segundo filho. Então, o que a gente tem que fazer? A gente traz esse bebê ao peito e a gente tem que manter esse bebê ali acordado, mamando. Então, o bebê tá ali mamando sonolento, amiga... Começa a mexer no pezinho dele, começa a mexer no corpinho dele. Se precisar, atrás ele aqui, ó. Tira ele do peito, coloca o dedo mindinho, tira ele do peito, traz aqui para rotar, dá uns tapinhas nas costas, ele acorda, você volta ele pro peito. Uhum. Deixa ele mamar mais. Começou a dormir de novo, leva o trocador, troca a fralda. Acordou? Porque só de você colocar no trocador ele já acorda, uhum. né? Tá ali, tá ali no sono levinho. Colocou no trocador, já troca a fralda dele ou não, só deixa ele ali pra ele poder acordar, traz de volta pro peito. Então você vai... Tra... Durante o tempo acordado, lembra o tempo acordado? 40 minutos quando recém-nascido? Aquele tempo acordado ajude o seu bebê a receber muito amor, muito olho no olho, muito carinho e muito leite. Seja uhum. da mamadeira ou seja do peito. Eu foco muito no peito porque a mamadeira é mais fácil do bebê tomar tudo, tomar né? Ver quanto de você tomou, ver né? quanto tomou, Mas o peito é estímulo, é você trazendo o bebê para o peito e mama mais e mama mais. Muitas mães acham que quando o bebê dorme no peito é um sinal de que ele está de barriguinha cheia, mas não é. O bebê dormir no peito não é sinal de barriguinha cheia. Então a gente precisa acordar esse bebê ou, ou nem, nem esperar que ele durma, manter ele acordado para ele mamar mais e mais e mais. O sinal de que o bebê está tá com barriguinha cheia é quando ele rejeita o peito acordado. Então ele está aqui no seu peito e de repente ele cospe o seu peito. Sabe? Ele empurra com a linguinha. Ele não quer mais. Pronto. Então, aí, se você que você pode fazer? dá o outro peito. Uhum. Porque, às vezes, ele não quer esse peito, mas ele aceita o outro. Amiga, então, dá o peito pro menino. Deixa mamar, encher bem a barriguinha. <laughs> Outra coisa que pode influenciar muito no sono do recém-nascido é o, o, os espasmos. São os espasmos que eles têm. O, o reflexo de moro, né? Uhum. Os bebês, eles nascem com muitos reflexos. E um deles é o reflexo de Moro, que é quando eles assustam e abrem os bracinhos. Faz um, um sustinho. Um sustinho, né? parece que levou um sustinho. Então, antes eles tinham o limite do útero, agora eles não têm mais. Então, um bebê que usa um suor ou ali de qualidade, que né? é o famoso charutinho, o né? O famoso charutinho, né? Eu gosto muito do suor, a gente desenvolveu o um nosso perfeito para isso. Então assim, é, você envolve o bebê ali como se fosse o útero, você simula o útero para ele. Então ele tá dormindo e ele não acorda com susto, porque a gente não tem nada mais angustiante do que seu bebê tá dormindo ali há 20 minutos, de repente ele tem um reflexo de Moro e acorda chorando. Aí você tem que fazer o bebê dormir de novo e muitas vezes ele não consegue dormir de novo, sabe? Uhum. Então você envolve ele no charutinho apertadinho, igual como se fosse no útero e ele dorme por mais horas então olha só a gente falou de barriguinha cheia a gente falou do reflexo de moro a gente fala aí de um ambiente você põe um ruído branco para tocar que, que é um ruído branco é um barulho tipo de chuva assim ó Shhh, que é o barulho do útero uhum. então você dentro cria todo um ambiente todo um ambiente então o bebê saiu do útero era barulhento Aí de repente ele vai para um lugar com barulhos diferentes e tal. Mas se na hora dele dormir você simula o útero pra ele, apertadinho, barriga cheia e o barulhinho tocando, ah, ele dorme muito melhor, uhum. entende? E o, a questão do soro, do, char, do charutinho, quando que ele é recomendado? Até quanto tempo ele é recomendado? Até três meses de vida, porque uhum. depois disso, em algum momento até três meses de vida vai precisar tirar. Três meses de uma semana, três meses de duas, três meses de três, mas vai precisar tirar. Por quê? Por volta de quatro meses o bebê vai rolar. E aí uhum. passa a ser perigoso. Porque imagina o bebê tá ali todo enroladinho e ele vira. Como uhum. é que ele vai né, sair daquela posição? Uhum. Ele pode sufocar. Então, não recomendo. É até três meses de vida. E a gente coloca ele mais baixinho aqui, assim, né? Por volta aqui do, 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 da altura aqui do peito, né? Pra não ir na boca do bebê. Então, ali, bem presinho, com velcro, sabe? Eu amo. Meus meninos, eu levo pra maternidade, tá, gente? Uhum. O, no, o nosso aparelho de ruído branco, é o ele dormir. E o suoro, eu levo pra maternidade. E, e a gente tá falando do, do charutinho, do soro, mas assim, na soneca, na, na, no sono e na soneca. Não durante o dia, né? Só pra não, deixar claro aqui, não. galerinha. Jamais! O uh -huh. bebê precisa, precisa se, movimentar. se movimentar. Ele precisa de chão, né? Então o bebê, ele precisa ali, por exemplo, de, de carinho. Ele precisa de tudo que a gente falou até agora, né? De, de, de alimento, de fralda trocada, mas ele precisa de carinho, de amor. Ele, a gente precisa largar o celular. A gente precisa largar uhum. o celular e olhar para os nossos filhos nos olhos, né? E dar ali. Toque, amor, pra ele se sentir amado. Uhum. É a mesma coisa da gente pensar no nosso marido. Digamos que a gente tá ali o dia inteiro com o nosso marido em casa. E ele trabalhando, e ele no celular. E ele o tempo todo fazendo uma coisa e outra. Ei, meu amor, me dá uma atenção. Conversa comigo, não? Tô sem tempo. Nossa, mas eu não tô entendendo. Por que você não me dá atenção? Mulher, eu não tô te entendendo. Eu fico o dia inteiro em casa do seu lado. O que é mais que você quer? Uhum. Não é isso? Uhum. Eu quero o seu amor. Eu quero que você converse comigo, que a gente sente na mesa e jante junto, ao invés de ficar olhando para a tela. A gente quer tempo de qualidade com o marido. Os nossos bebês precisam de tempo de qualidade pra gente, com a gente para eles se sentirem amados, né? Mas aí as pessoas invertem tudo e falam: Ah, o bebê tem que ficar só no colo, dormir no colo. Mentira. Essas pessoas estão querendo escravizar as mães, porque o bebê dormir no colo é benção, é bom demais para a mãe e para o bebê uma soneca no colo. Mas o problema começa quando o bebê só dorme no colo, porque aí uhum. essa mãe tem um momento que ela quer descansar, ela quer trabalhar, ela quer sair com uma amiga, ela quer viver porque ela também é amiga, ela é filha, ela é mãe, né? Ela quer fazer outra coisa, ela não pode porque o bebê só dorme no colo. Então dormir no colo é bom, mas só no colo é um problema. Mas Carla me responde uma coisa. Por que, que o berço tem espinho? <laughs> Criança tá lá, desmaiadinha, dormindo, acabou de dormir. Barriguinha, cheia, você vai colocar. Parece que é assim, ó. O bebê acorda. O que que acontece? <laughs> Será que o berço, bebê, com é mágico, né? O berço, o bebê dorminhoco, ela diz, não vão acordar. Vão, gente, ele não é mágico, tá? <laughs> Mas vamos lá. Lembra que eu falei do sono ativo, do sono leve? Uhum. Então, o que, que acontece? Nós temos duas hipóteses para isso, para resolver esse problema aí dos pais, gente. Uma hipótese é a gente colocar o bebê para dormir no berço quando ele já está em sono profundo, uhum. tá? Então, o bebê ele inicia o sono dele ali no seu colo ou no peito em sono leve, em sono ativo, em sono REM que é aquele sono, para vocês identificarem, é aquele sono que o bebê revira os olhinhos. A gente fala, será que esse menino tá acordado? Será que ele tá dormindo? Ele fica ali revirando os olhos. Uhum. Isso é característico típico do sono REM o sono que ele acorda rápido. Se você colocar ele no berço nesse momento, a amiga, vai acordar. Não perde seu tempo. Então, nesse momento, deixa ele no colo, deixa ele ficar quietinho ali. Quando ele entrar em sono profundo, aí é o momento de você colocar ele no berço. Mas como que eu vou saber que é hora do sono profundo, que ele tá em sono profundo, Carlinha? Quando a respiração se torna mais rítmica. Então, ele uhum. vai respirar. Mais rítmica, entende? Uhum. Outra coisa, parou de revirar os olhinhos. Esse é o momento do sono profundo. Então você tem que pegar esse, esse time para colocar seu bebê no berço. Outra coisa, que é o que eu faço desde o nascimento: colocar meus meninos no berço acordados. Então, uhum. os meus meninos, desde o dia que eles nascem, desde o hospital, eles vêm pro peito, mamam muito, enchem a barriguinha. Deu um sinal de sono, vai pro berço acordado. E aí eu coloco eles lá acordadinhos, eles viram pra um lado, eles viram pro outro, eles olham pro tempo, eles dormem. Eles aprendem a se ninar sozinhos. E isso é uma habilidade, né? Uhum. E aí, eles se sozinhos uma vez, duas, três, dez. E aí, a amiga, de madrugada, sabe o que acontece? Eles simplesmente, na hora do despertar, voltam a dormir sozinhos. Se tiver com fome, eles choram. Se tiver com dor, eles choram. Mas se for só um breve despertar, eles voltam a dormir sozinhos. Uhum. Entendeu? E você <laughs> falou do ruído branco. É uma outra dúvida também. O ruído branco, até que idade é legal, não é legal? Ou em algum momento precisa tirar? Como que funciona a questão do ruído branco? Olha, o ruído branco é vida. Eu uso ele, adulta. Porque o que, que acontece? Se eu tô dormindo e uma ambulância passa na rua, alguém buzina, ou tá na época do carnaval, aquela barulheira do bloco, ou um jogo de futebol. Esses barulhos nos acordam, certo? Uhum. Ou você tá numa viagem, você tá num hotel. E aí, aquela barulheira ali no quarto de hotel. O ruído branco, ele é maravilhoso, porque ele mascara esses barulhos. Então, é um barulho constante. Shhh. E aí, a porta bateu, a ambulância fez o barulho dela, mas você não ouve? Ou você ouve de forma que não te acorde. Então o ruído branco ele pode ser usado desde o nascimento. No nascimento ele vai ser importante para simular o útero, né? Mas só nos primeiros uhum. três meses isso. Mas depois disso ele pode continuar a ser usado para abafar os barulhos externos. Uhum. Por exemplo, tem muita criança que acorda muito cedo pela manhã por causa dos barulhos de ônibus, barulho de trânsito. E se os pais deixam o ruído branco ligado a noite toda, de manhã ela acorda um pouco mais tarde. Se o problema for barulho, claro, né? Uhum, uhum. Então com aquele barulho constante ali que é tipo uma chuva. É agradável, eu adoro. Aquela criança não vai acordar por causa do barulho, entende? Então uhum. pode ser usado em qualquer idade, inclusive a gente já vê estudo em hospitais, tá? De pacientes internados que melhoram muito a qualidade de sono quando liga-se o ruído branco pra eles dormirem a noite toda. Porque o, o hospital é um lugar barulhento, né? Com muitos a ap... Os apitos ali das máquinas, e tá? tal, enfermeiras passando. E ali o ruído branco tocando a noite toda ajuda esse paciente a dormir muito melhor. Então é recomendado em qualquer idade. A gente só tem que ter muita atenção ao barulho, ao, ao volume, né? É recomendado até 60 decibéis no máximo próximo do ouvidinho da criança. Então, o que, que você faz? Você baixa um aplicativo. No aplicativo Bebê Dorminhoco, por exemplo, que é gratuito, você pode medir ali os decibéis. Então, é, você chega, liga o ruído branco e vai lá no berço da criança e mede lá quantos decibéis está ali. Pronto, tá menos de 60, tá tudo certo, não tem problema nenhum. Uhum. Mas corre o risco da criança só dormir quando tiver o ruído branco? Corre. Hum. Corre, corre o risco de virar uma associação. Aí você tá num lugar que acabou a bateria do celular, tá sem... não vai dormir. Olha, geralmente é, eles dormem, mas dormem uma soneca mais curta, uhum. pode ter mais despertares durante a noite. Mas aí a gente tem que pesar, né? O que que eu vou querer? Eu vou querer pôr esse vício na criança? Eu prefiro pôr essa associação na criança porque é, o ruído branco, ele toca. Bom, a gente tem um aparelho de ruído branco e toca, inclusive, sem, fora da tomada, tem 12 horas de autonomia na bateria. Então eu carrego ele para tudo quanto é lugar. Agora, digamos Carlinha, que eu não tenho ruído branco, eu estou num lugar que não tem ruído branco, a mãe vai ficar sem dormir ali. O pior, para mim, é ficar sem dormir todo dia. Acordando todo dia por causa do barulho, entende? Uhum, uhum. Então, os pais têm que pesar isso. Eu prefiro dormir com qualidade, na rotina, no dia a dia. E fora da rotina, se for o caso, um, não dorme tão bem assim, né? Uhum. Mas, por exemplo, o meu filho, mais novinho, o Dani, ele tá com um ano e meio. Tá na escola. E na escola, nenhuma criança estava dormindo bem. Só de meia hora. Fui na escola, conversei, dei todas as instruções. Colocaram o ruído branco. Todos os bebês estão fazendo soneca de duas horas e meia. Entende? Uhum. Então, assim, dá pra gente incluir, por exemplo, vai fazer uma soneca com o bebê na rua. Coloca o bebê pra dormir no carrinho, põe o um ruído branco ali dentro do carrinho, gente. O, uhum. o pau tá quebrando, o churrasco tá tocando, a música tá tocando. E o bebê tá ali no cantinho com o ruído branco tocando, barulhinho de chuva e ele descansando sossegado, sabe? Então, eu gosto demais do ruído branco, recomendo muito. Mesmo para crianças maiores. Mesmo para os maiores. Os meus de 5, 6 anos também dormem com o ruído branco a noite toda. Eu também. <laughs> e agora vamos falar sobre posições do bebê para dormir. Qual a posição certa para o bebê dormir? Barriguinha pra cima sempre. Essa é a posição segura. Uhum. Porém, o que, que acontece? Chega um momento que o bebê começa a rolar. Sim. É aí que começa o desespero dos pais, porque esse bebê que começou a rolar agora ele se coloca de bruços. E aí os pais ficam desesperados, porque eles falam: "Carlinha, eu coloquei de barriga para cima, mas ele tá virando de bruços. E eu já vi pais acordando a madrugada inteira para ir lá desvirar o bebê. Gente, isso não precisa ser feito. A partir do momento que o bebê começa a se colocar de bruços, o nosso papel é manter o berço seguro. Entende? Uhum. Então, assim, eu recomendo berço seguro desde o nascimento. O que é berço seguro? É berço sem nada dentro, nada. É só o colchão e um lençol de elástico. Então, não tem naninha, não tem travesseiro, não tem cobertinha, tem outras formas de aquecer o bebê, tá? Uhum. Então, esse bebê, por exemplo, de quatro meses, começou a se colocar de bruços, ele vai. Talvez ele não tenha ainda a habilidade de se tirar do bruxo, tá? Porque geralmente eles começam a ficar de bruxos, mas eles não sabem sair do bruxo. Mas uhum. tudo bem. Se ele já consegue se colocar de bruxo, ele consegue pelo menos virar a cabecinha e respirar. Esse bebê não vai sufocar, desde que o berço esteja seguro. Uhum. E outra coisa que a gente pode fazer e deve fazer desde o nascimento é deixar o bebê de bruços no chão, no tapete. Desde o nascimento, né? Então, no tempo acordado do bebê, esquece o berço, vamos pro tempo acordado. Durante o tempo acordado, esse bebê deve ficar de bruços no tapete de borracha para ele desenvolver essa habilidade motora de virar e desvirar. Uhum. E isso vai facilitar na hora de dormir na hora Sim. do berço. Quando, se ele treina durante o dia, à noite ele vai começar a se desvirar também no bruços. E deixa os pais também mais tranquilos. Mas vamos lá, produção, temos imagens. Porque as crianças dormem em posições inusitadas e a minha filha é uma delas. <laughs> Essa imagem aqui, ó: a criança dormindo em cima da cara da mãe. Ou em cima da mãe, às vezes dorme na minha barriga. Na minha... Enfim, se tem até mais uma dessa daí, ó: que dá para ver, meio de ladinho. Passa... Aqui, ó: em cima da cara da mãe. <laughs> a criança dorme, a mãe nem respira. Eu falo, gente, ela me sufoca de tanto amor. <laughs> E aí, o que dizer dessa posição, Carlinha? Ah, amiga, isso é entrega pra Deus, né? <laughs> entrega pra Deus. Entrega pra Deus, deixa eu dormir do jeito que quiser, entendeu? Ou vou te falar um negócio. Eu tenho um luxo na minha vida, um luxo. Dormir. Eu durmo sozinha, numa cama super king. De vez em quando eu falo, ô oh, meu amor, dorme lá no sofá. Uhum. Pra eu poder dormir sozinha aqui nessa cama Super King, sabe? <risos> <risos> então, eu tô mal compartilhando a cama com o marido, sabe? Uhum. Então, assim, mas amém. A mãe gosta, tá feliz, deixa o pau quebrar e dorme na <laughs> posição que quiser. <laughs> e a outra, a gente falou de bruxos, né? É a bundinha empinada. O que que faz com essa bundinha empinada? Gente, não é possível que ela tá confortável nessa posição. Não pode ser. Essa bundinha empinada, a gente aperta, fotografa, beija, porque é muita fofura, né? Olha que amor! Amei! Vira e mexe, ela vira e faz isso e falo: não é possível que isso é confortável para dormir, gente. Eu não, a gente não consegue ficar nem nessa posição. Se a gente tentar, a criança dorme nessa posição. Eu falo, não pode ser, não pode ser. Eles são, são muito amados, né? É. Eles, olha que amor! Ah, Tudo dia. é lindo nos bebês. Tudo, até a <laughs> posição que eles dormem. Aqui, eu também, minha filha, direto, eu vou lá ver o Dani dormindo. E eu vou até tiro até foto dele dormindo, que é muita Sim. fofura. <laughs> e tem um mito também, que é aquela questão de ai, não deixa a criança dormir durante o dia para ela dormir mais à noite. Fala pra gente. Mentira! Não uhum. é verdade. A criança precisa dormir o que ela precisa durante o dia pra ela estar tá bem, pra fazer o sono noturno. Se a criança não faz. O sono que ela precisa durante o dia, a gente vai ter um aumento aí do cortisol, que é o hormônio do estresse. Porque o hormônio do estresse, ele é maravilhoso, tá, gente? Na quantidade certa. A gente não quer ele elevado, muito elevado. Então, se a criança está em privação de sono, essa criança vai ter o seu hormônio do estresse elevado. E isso vai atrapalhar a produção de melatonina no hormônio do sono. Então a gente precisa que essa criança durma tudo o que ela precisa para que a produção hormonal da melatonina no hormônio do sono esteja organizada. E outra coisa que ajuda muito nessa produção hormonal é o toque, tá? Existe esse outro mito também de que ah, não dá muito colo não que vai mimar. Ah, não encosta muito na criança, não, que ela vai ficar assim, mandona, sei lá, umas bobajada que o povo fala. Toca, gente. Toca, criança, toca muito, dá colo, dá carinho, porque quando você toca, esse pele a pele libera ocitocina que é o hormônio do amor. Uhum. E essa ocitocina faz com que o hormônio do estresse diminua e faz com que a melatonina, o hormônio do sono noturno, aumente. Então tudo se equilibra. Então dê muito chão durante o dia, dê muito colo durante o dia, dê muito amor, porque nada disso vai estragar a criança, é tudo muito benéfico, inclusive pro sono. Então deixem uhum. fazer a soneca que precisa durante o dia. Ó, de duração de soneca nos primeiros um, três meses de vida, eu recomendo aí sonecas de no máximo duas horas. Pra ela estar tá se alimentando ali mais vezes durante o dia e precisar mamar menos à noite, mas depois de três meses de vida, pode dormir com o quarto escuro, pode fazer até três horas e meia de soneca durante o dia. Não vai atrapalhar o sono noturno, coisa nenhuma. Mentira. Uhum. <laughs> e uma coisa questão da cama compartilhada. Tem muita gente que faz, tem muita gente que gosta, tem muita gente que não gosta. Isso pode atrapalhar no sono do bebê? Pode. Pode atrapalhar no sono do bebê, pode atrapalhar no sono dos pais também, né? Uhum. Uh, mas a questão é, tá todo mundo dormindo bem? Eu sou a favor do sono. Uhum. Como a família vai fazer esse arranjo, eu, eu fico impressionada como é que as pessoas ficam palpitando na vida alheia. O que você que tem a ver? Se meu filho dorme no berço, ele dorme na cama compartilhada, né? Não. Uhum. Se o casal tá em conflito, né? Para casais que estão juntos, se eles estão é, é, ali bem felizes com isso, por que não, né? Uhum. Então, assim, eu sou a favor do sono de qualidade. A cama compartilhada pode atrapalhar? Pode. Por exemplo, eu durmo melhor sozinha na minha cama. Então, às vezes, eu peço pro marido, meu amor, me dá de presente essa noite, dormir sozinha na minha cama Super King. <risos> <risos> Veja bem. Então, se até ele às vezes me atrapalha no sono, o bebê também pode atrapalhar, né? Mas então, é, mas é possível que a família toda durma bem na cama compartilhada? Totalmente possível. Então, é, o nosso papel, né, na Bebê Dorminhoco, é atender a família como ela quer. O que, é que vocês querem? Ah, Carlinha, eu quero todo mundo dormir no bem e na cama compartilhada. Então, nós vamos resolver dessa forma. Ah, eu quero que meu bebê durma comigo. Durma, durma no, nosso, no nosso quarto, no bercinho dele, nos primeiros meses. Joia, nós vamos ajeitar tudo isso. Uhum. A gente vai fazer o arranjo que a família quiser. Importante é que todos durmam bem. É possível no berço e é possível na cama compartilhada. <laughs> Legal. Não, porque às vezes tem essa questão, não, é pior vai dormir... Não, às vezes, né? vai, vai de cada um, né? Ô, gente, as pessoas, igual eu te falei, querem palpitar em tudo, querem definir tudo. Quando eu lancei Bebê Dorminhoco, existia uma moda de que, assim... Nossa, você não faz cama compartilhada, seu filho vai ser traumatizado, tá? Porque, assim, amor é dormir junto na cama, é deixar no peito a noite inteira, é ficar no colo o dia inteiro... E quando eu vi aquilo, eu me levantei para falar, ei, para com isso! <laughs> Quer dizer, então, que agora eu não posso sequer dormir sem meu filho, eu já fico com ele o dia inteiro, eu dou todo amor, todo carinho, agora eu não posso dormir na minha cama? Isso não é verdade. E aí fui estudar neurociência, né, pra poder comprovar os meus achômetros, porque hoje eu não falo nada de achômetro. no início eu achava. Aí fui estudar, me embasar e falar, não, não é assim. A gente pode dormir num quarto separado e tá tudo bem. <laughs> Sim, com certeza. E. É possível um bebê dormir a noite inteira? E com que, com que idade isso pode acontecer? Então, Fabi, é, a gente precisa. Eu não gosto de colocar datas, né? Hum. Porque tem tantas questões que interferem no sono do bebê, Sim. né? É, como eu falei aqui no início, tem a mamada, que a mãe no início está aprendendo ali, a amamentar tá ainda. Tem a, então, a mamara, tem o reflexo de Moro, tem ali a questão da falta de conhecimento, que às vezes os pais não sabem ainda como organizar o ritmo circadiano do bebê, uh, tem as doenças. Quantos bebês não dormem, porque eles estão super doentes. Estão com cólica, estão com gases. E quando é só cólica e gases, a gente ainda tá bom. O problema é quando vem a PLV, alergia à proteína do leite de vaca. Então, esse bebê que tá com uma alergia ali tomando um leite que tá fazendo mal para ele, ele tá ali, todo inflamado. Esse bebê tá com dor, ele vai ficar acordando ali o tempo todo. E aí, a mãe, ela tá com expectativa. Porque ela viu, olha, a Carlinha falou que os filhos dela dormem 12 horas seguidas sem mamar, entre dois… Todos dormiram entre dois e quatro meses. Mas, gente, o seu bebê com a pele V, se ele não tá tratado, ele não vai dormir. Ah, ele tá com refluxo, tá com dor. Se não tiver tratado, não vai dormir. Entende? Hum. Então, assim, o que eu gosto, sabe? Então, assim, idade. Qual que é a idade que eles podem dormir? Eu já vi bebê de um mês, aluna minha, de um mês, dormindo a noite inteira. Um mês, 12 horas seguidas sem mamar à noite, ganhando peso, amamentação exclusiva, porque é outro mito também. Ah, o leite materno não sustenta. Misericórdia. Uhum, Melhor uhum. leite do mundo, né? Por favor, não vamos falar isso. Então, assim, já cansei de ver bebês de um mês dormindo 12 horas seguidas sem mamar, de forma natural. O bebê parou de mamar naturalmente. Olha que sonho. E ganhando uhum. peso, né? É, mas já vi também bebês que só foram dormir a noite toda, aplicando tudo certinho com 11 meses. Então, assim, eu acho que o mais importante é os pais se encherem de conhecimento, aplicar tudo o que pode ser aplicado, né? Cuidar ali dessa saúde do bebê, né? Porque muitas vezes tem essas alergias que a gente tá falando. E se eles estiverem tranquilos, em paz, esperar que o bebê comece a dormir a noite toda de forma natural. Claro que existem casos que as mães chegam pra gente exaustas, acabadas, e chegam a falar pra gente, "Carlinha, eu tô a ponto de fazer mal pro meu bebê. Né? e a gente não pode negligenciar isso a gente tem que ajudar essa mãe a dormir isso é sério é real a gente uhum. tem aí uma depressão pós-parto que ela vai ser muito agravada pela privação de sono então a gente vai ajudar essa mãe a dormir mesmo que às vezes a gente precise fazer um desmame noturno né com choro o que não significa abandono às vezes vai ter um choro mas vai ter colo vai ter meu filho vai chorar. Carlinhos, meu filho tá chorando meia hora. Meia hora no colo. Não põe ele no berço. Fica com ele meia hora chorando no seu colo. Porque ele não vai se sentir abandonado. Porque uhum. o choro ele vai acontecer em diversas etapas da infância da criança. Uhum. Aí a Didi agora quer comer chocolate na hora do almoço. Aí você vai falar: Não, minha filha, ela vai chorar. E aí, você vai dar o chocolate? Uhum. Claro que eu não vou é. dar o chocolate. Aí agora tá na hora da vacina. Não quero vacina. E vai chorar. E aí, você não vai dar a vacina? Ah, agora a criança tá chorando porque ela não quer andar na cadeirinha do carro na cadeirinha de segurança do carro. Ah, então a gente não vai deixar, vamos deixar ela ir lá, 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 lá fora da cadeirinha para ela não chorar. Para gente, a criança vai chorar. A gente não tá aqui para inibir a frustração da criança, para impedir o choro da criança. A gente tá aqui para acolher essa criança. Uhum. Ela pode chorar, ela pode ficar triste, ela pode ficar brava. Mas eu vou estar tá aqui para dar o meu colo, para dar o meu amor, para dizer sinto muito. Mas a gente vai fazer ainda assim o que é certo. Então, se for necessário fazer um desmame noturno, por exemplo, que envolva choro, são raros os casos. Mas a gente precisa prezar pelo bem-estar da família inteira, sabe, uhum. Fabi? E muitas vezes é o que essa mãe precisa para ela não fazer mal pro próprio filho. Então, uhum. Carlinha, vou fazer o desmame noturno, tô decidida. Porque muitas vezes não resolve, tá? As pessoas acham que desmame noturno resolve o sono do bebê, mas não resolve, gente. Por quê? Lembra por que o bebê acorda de madrugada? Por causa do breve despertar. Uhum, Lembra comigo? Uhum. Tem vários breves despertares durante a noite. Aí, vamos fazer o desmame, então, que ele vai parar de acordar. Vai? Não vai. Quando você faz o desmame noturno ele para de tomar madeira à noite, para de tomar peito à noite, ele vai te continuar tendo os breves despertares. Uhum. Então, pode ser que ele aprenda a se ninar durante o desmame noturno, mas pode ser que não. É o bebê que continua acordando de madrugada, aí os pais têm que dar chupeta, os pais têm que ninar para ele voltar a dormir. Ou seja, a solução não é o desmame noturno em 90% dos casos. Mas, uhum. se for necessário, existem casos que é necessário, a gente está ali para apoiar essa família e mostrar a melhor forma de fazer. Sim. E essa questão do. Até que Você falou brevemente, mas assim. Existe aquela questão de o bebê ter uma naninha ou um brinquedo favorito, alguma coisa que ele use para dormir, se apegue àquilo, né? É, até vi que você já chegou a comentar que é legal isso acima de um ano, acima de um ano e pouco, que a criança já não tem mais o risco ali de ter algo junto na cama, mas como inserir esse objeto para a criança? Como fazer com que ela se apegue com esse objeto? É uma boa forma de fazer isso é mostrando que aquele objeto é importante para a gente, sabe? Hum. Então, por exemplo, eu pego ali a naninha. E eu brinco com a naninha durante o dia, eu converso com a naninha durante o dia. Quando eu vou colocar meu filho no colo, por exemplo, para alimentar, para dar mamadeira, eu coloco a naninha junto. E vai inserindo ali como um objeto de apego para aquela criança. Então ela começa a gostar. Quando você põe ela para dormir, você vai lá e coloca no berço junto dela. Então colocou lá no berço ali dormindo, por exemplo, ou ainda acordada, põe a naninha junto. Pode ser que no início ele nem ligue, mas com o tempo ele acorda de manhã e começa a brincar com a naninha, começa a se apegar a ela, sabe? Uhum. E uma dica que eu deixo é. Tem naninhas diferentes. Porque se você tiver só uma naninha, quando você precisar lavar ela, você vai ter que secar com um secador. Porque a criança você apegou a naninha, ela quer a naninha pra dormir, você não consegue nem lavar a naninha. Uhum. Se você viajar e esquecer a naninha, nós estamos na água, amiga. Então introduza várias, sabe? Deixa uma uhum. semana com uma, na outra semana você coloca outra, depois outra. Deixa ela ter umas três diferentes ali, várias. Porque aí, se você viajou e esqueceu, você compra qualquer uma lá, que tá tudo certo. <laughs> A minha filha, aí vamos lá entrar em questão. Gente, eu não conhe... não fiz o curso da Carlinha, tá? Então. <laughs> Mas ó, a gente, você falou de bebês que dormiram a partir de um mês. A, gente, a minha filha, a partir de um mês, começou a dormir a noite toda, assim. Oito horas seguidas sem sem mamar. E foi assim, meu Deus, ela é maravilhosa. A gente ficava assim, ela é perfeita, meu Deus. Isso foi até uns seis, sete meses assim. A paz reinou, né? a gente já queria outro a gente já tava assim, a gente quer outro aí com sete meses, mais ou menos quando começou a fase da introdução alimentar e tal, mudou ela não dormia mais a noite toda, não acorda muitas vezes, mas assim, uma duas vezes, e isso se mantém até hoje às vezes ainda tem umas noites que vai inteirinha mas às vezes ela acorda, e hoje em dia nem é tanto para mamar é mais assim, acorda, que é o despertar mas ela acorda, lev levanta, ou quer chora, e aí você pega capota e volta a dormir tem coisas, ao longo do, do, do desenvolvimento da criança, que pode, pode fazer com que esse, essa rotina do sono, né? Com que o sono da criança mude, influencie na, no sono da criança. Porque, assim, tem a, a vacina. Lógico, aquele período da vacina, a criança vai acordar mais. Ou uma gripezinha. Mas eu senti, por exemplo, que foi junto com a introdução alimentar. Pode ter sido uma coincidência. Mas foi junto com a introdução alimentar. Eu falei, meu... Que também foi junto com perto do engatinhar. Foi nessa fase, né? É... Olha essa essa questão da mudança cerebral de sono, a arquitetura cerebral do bebê ela vai mudando ao longo do primeiro ano. Uhum. Então é, o sono do bebê ele tem diversas mudanças nesse primeiro ano de vida. Na verdade vai mudando até próximo ali de cinco anos de idade, tá? Quando ele se consolida que fica igual o sono do adulto. É, então tem várias mudanças na arquitetura cerebral. Isso acontece é real por volta de quatro meses isso é muito intenso em alguns bebês por volta de sete meses isso é muito intenso em outros bebês então o que acontece muitas vezes é isso que você falou o bebê já dormia a noite toda de repente ele começa a acordar e alguns começam a acordar o tempo todo várias vezes uhum. então assim é... existe algo que a gente pode fazer para ajudar existem diversas coisas né por exemplo deixar o ambiente uh, com ruído branco deixar o ambiente todo escuro porque por exemplo às vezes a babá é eletrônica tem uma luzinha que clareia o quarto. Aquela claridade atrapalha a produção de melatonina. Então a criança acorda e tem dificuldade para voltar a dormir. Então, assim, passa uhum. um, uma, uma fita isolante, gente, na, na, na luzinha, uma luzinha. Uma eletrônica, sabe? Se tem algum aparelho ali com luz, tampa aquele negócio, é, fresta das as janelas, coloca a cortina blackout do, em, todos os, em todas as, as beiradinhas. No quarto do nosso filho de um ano e meio, tem uma varanda que é vidro de fora a fora. Então, só o blackout não estava sendo suficiente. A gente precisou colocar isso-filme. Mandou instalar insufilme filme no vidro todo. Então, tem isso-filme, mais a cortina blackout de uma uhum. ponta a outra. E sabe, sabe o que mais que a gente faz? Ah, no quarto dele tem o banheiro, é né? uma suíte. Então, a gente pega um tapete e coloca embaixo da porta para tampar as frestas. porque senão ele acorda às 5 da manhã. Entende? Uhum. Então, assim, é, tampar a luz vai ajudar essa criança a despertar menos, né? É, outra coisa que pode ajudar essa criança a despertar menos é ela aprender a se ininar. Só que isso, geralmente, algumas crianças não aceitam, é mais difícil para os pais, né? Que é colocar a criança acordada no berço, dar boa noite e sair. Então, assim, mas se ela souber, é muito bom, ajuda muito, porque de madrugada ela prefere dormir. Então, se ela uhum. sabe se ininar, no início do sono noturno, ela vira para o lado, volta a dormir e não chama os pais. Só chama realmente em momentos que ela precisa, né? Uhum. De dor, de doença, como a gente já falou. A gente falou da cama compartilhada, mas eu esqueci de perguntar da cama montessoriana. O que, que você acha legal? Porque traz a questão da autonomia né, para a criança. Mas o que, que você acha da Cama Montessoriana? Oh, a Cama Montessori eu acho maravilhosa, mas eu, como mãe, não gosto para bebês. Uhum. Por quê? Ela promove autonomia sim, mas na hora do sono eu não quero autonomia. Na hora do sono, eu quero que meus filhos durmam. Entende? Uhum. Então, se você coloca um bebê na cama Montessori, para alguns funciona, tá? Super bem, não tem problema nenhum. Mas alguns que estão ali na cama Montessori, que é aquele colchão no chão, basicamente, uhum, né? para quem uhum. não conhece, é, você coloca o bebê ali na cama Montessori e ele tá engatinhando, tá? Nove meses, por exemplo, dez meses. Aí você põe o bebê pra dormir, ele acorda e começa a engatinhar pelo quarto. Aí a mãe não dorme no quarto dela, preocupada com o bebê, entende? Uhum. Pode se tornar perigoso se tem alguma coisa no quarto ali, por exemplo, uma cômoda. E esse bebê vai nessa cômoda ela pode cair nesse bebê, né? Então, assim, eu não gosto de cama Montessori para bebês. Eu adoro quando o bebê vai sair do berço. Então, ele tá saindo do berço, tá indo pra uma cama, ao invés de ir pra uma cama alta, eu prefiro a cama Montessori. Que aí sim tem autonomia, não tem risco de cair, a criança fica mais livre, sabe? Uhum. Mas, por exemplo, eu tenho um exemplo do, do nosso filho, do nosso primeiro filho. Lembra que eu falei que ele tinha um ano e dois meses quando o bebê nasceu? Uhum. A gente colocou ele na cama Montessori para liberar o berço pro irmão. E super funcionou. Uhum. Entendeu? Então, ele era um bebê de um ano e dois meses. Foi para cama Montessori e funcionou super bem. Nunca deu trabalho. Mas tem crianças que não funcionam. Então, o mais importante é... Eu, se eu fosse recomendar hoje para uma gestante... Carlinha, eu compro berço ou eu compro Montessori? Compro o berço. Se precisar, lá na frente, você pega o colchão do berço e põe no chão. Uhum. Tá tudo certo. Entendeu? Porque tem bebês que não gostam de berço. É impressionante, tá? Tem bebês que dormem super mal no berço. Aí a mãe tira o colchão. Eu falo com ela, tira o colchão. Não compra um colchão novo, não. Só tira do berço. Põe no chão e vamos ver. O menino dorme muito melhor. Amém. Deixa lá. Deixa dormir no chão. Entendeu? Uhum. Então, o importante é funcionar. É, a gente tá fazendo essa transição agora da, do berço pra, pro colchão no chão. O colchão do próprio berço tá no chão. Porque eu tava, com, eu, eu tava com uma dificuldade de colocar ela no berço. Não na questão dela despertar, assim, mas porque é alto pra mim naquela... O berço já tá lá embaixo, então... Eu falo, gente, que e pesado, e né? Quase 10 quilos. Eu falava, gente, não tá legal. E aí, eu acabava oh, me desajeitando e tudo. Aí, eu falei, vamos tentar. Vamos, vamos colocar o colchão no chão. E aí, tá sendo ótimo, assim, acontece de... Por exemplo, a soneca do, da manhã, ela acorda. E já vai lá pra sala, assim, já vai pra cozinha, papá, papá, já vai lá atrás da comida. Então ela acorda feliz da vida e, e sai do quarto, né? É, aco tá acontecendo, às vezes, de madrugada. Caiu o livro aqui. <laughs> Aconteceu já de madrugada dela acordar. Mamãe, mamãe. Ah, eu já tipo, fico, fico de olho, fico na babá eletrônica, mas fala, não, vou até lá, vamos ver. Aí ela vem até a, até a, até a minha cama. Mamãe, eu oi! <laughs> é que com a gente a gente faz assim, né? A gente põe ela para dormir no quarto dela no começo da noite. Mas se ela acorda na madrugada ou logo, assim, 5 da manhã, pelo amor de Deus, eu coloco ela na cama junto com a gente. E aí ela dorme o resto da, da noite, da manhã com a gente. Então, às vezes, ela vem e fala: ah, Isso, já vem, eu nem vou até lá. Ela vem, mamãe, mãe, oi, filha, vem. Eu só coloca, ela já. Apaga, capota. Então, eu falo: Ah, é isso, eu já nem vou mais até o quarto dela, ela já aprendeu o caminho. <laughs> ela já vem sozinha. E, e não tem o perigo, né? Da cama tá no chão, então a gente fica mais tranquila ali. É, e isso facilitou para você, né? Uhum. Resolveu a vida da família, então por que não, né? Sim, é pra gente aí. foi foi tranquilo. É. Ah, gente, pra gente encerrar, vou pedir aqui para você deixar um recadinho pras mamães que estão aí nos ouvindo, mamães e futuras mamães. Uau, um recado pras mães e futuras mamães. Olha. Acho que o maior recado é não se importe com os palpites. Os palpites vão existir sempre, né? Se você vai introduzir alimento sem sal, alguém vai te falar menina, põe um pouquinho de sal aí, sabe? Se você uhum. vai colocar para dormir no berço, vão te falar menina, seu filho vai ficar sem construir apego para estar tá dormindo no berço. Cama compartilhada, Deus me livre, não faz isso não, que é do capeta. Chupeta, Jesus amado, que absurdo. Eu não tô incentivando o uso de chupeta, tá? Até porque meus três filhos não chuparam. Mas eu tô dizendo, gente, que o que acontece é que se a gente for olhar o palpite, a gente não vive. Uhum. Olha, nasceu, é, uma mãe engravidou, gerou um positivo, começou os palpites. É palpite na gravidez, é palpite no parto. Ah, se você não parir naturalmente, você é menos mãe, cesárea não pode. Para com isso, sabe? Então, assim, uma coisa que a gente, acho que toda mãe precisa saber é. Vão chegar os palpites, sabe? Respira, deixa para lá e segue com a vida, porque todas nós passamos por isso, né, Fabi? Sim. Então deixa o palpite de lado, estude muito, conhecimento é libertador, o conhecimento empodera. Quando você tem conhecimento e a pessoa te dá um palpite, ele entra por aqui e sai por aqui, porque você sabe que está no caminho certo. Uhum. Então deixa os palpites de lado, estude, se empodere e saiba que você é tudo que o seu bebê precisa. Ele precisa muito menos de viagem pra Disney, ele não precisa de roupa de marca, ele não precisa que você faça horas extras para ganhar dinheiro e morar no melhor bairro. Ele precisa de você, do seu amor, do seu carinho, do seu cheiro. Então, se você puder, porque muita gente não pode, se você puder, trabalhe um pouquinho menos e curta mais, aproveite mais o seu bebê, né? Uhum. É, é, tenha ali tempo de qualidade, porque. Ele realmente vai gostar de ir pra Disney, mas se ele brincar com você, com a espada do pirata, vai ser também tão emocionante quanto. Porque ele quer presença de mãe e pai. Isso é muito importante. Uhum. Sim, com certeza. E, gente, ó, vou deixar todas as redes da Carlinha aqui: Carla Mendonça, no Instagram, no YouTube, Bebê Dorminhoco. Vocês encontram lá tem muito conteúdo tanto no YouTube quanto no Instagram, com muitas dicas, respondendo muitas dúvidas aí de muitas mamães. Então, vai lá acompanhar, já tem muita dica ali, mas tem os cursos também que tá, vocês encontram lá no, no link da bio. Vou deixar aqui embaixo também, o bebedorminhoco.com.br, né? Então, tudo isso que a gente falou, vocês encontram lá também. Aqui foi só um apanhado assim de muitas informações, mas com certeza vai ajudar muita gente aí. É, principalmente quem tá no comecinho aí, que está perdido. Porque no começo a gente fica perdido com tanta coisa. Com certeza vai ajudar todo mundo aí. Eu então, queria agradecer mais uma vez pela sua presença. Obrigada. Acho que foi um podcast, assim, recheado de informação. Vai ser incrível. Nossa, Fábio, eu tô muito feliz de vir aqui. Assim, eu saí de Vitória pra vir para São Paulo com muita alegria no coração. Porque, assim é um propósito, é um uhum. chamado de levar leveza para as mães, sabe? Uhum. E assim, eu sei que estando aqui com você, você tem um público assim sensacional, imenso, gigantesco que te admira, que acredita em você. E eu sei que a gente com, com esse pouquinho de informação, já vai poder ajudar outras mães, outros pais, Sim, outras famílias, né? Com certeza. <laughs> gente, é isso. Eu espero que vocês tenham gostado desse episódio. Não esquece de já seguir a gente lá no canal do YouTube Fabi Santina e no canal de Cortes Vida de Mãe Podcast, nas redes sociais, arroba Vida de Mãe Podcast, o meu, Fabi Santina, da Carla, Bebê Dorminhoco. Então, tá tudo aí para vocês. E é isso. Até os próximos episódios. Tchau. Tchau!